Broxaria! Tá começando mais um Broxada Sinistra e seguindo as tendências do mercado de games, do cinema. Hoje a gente vai lacrar, esse programa virou woke. Mas temos a primeira mulher do Broxada Sinistra. Aê! Eu tô aqui no episódio 27. Ah, não tá não. Você já é? Sim. Calma, eu saberia, se a mulher tivesse... Eu sou muito familiarizado com mulheres. Eu sempre jogo com mulher quando eu jogo videogame. A minha mãe é mulher, tá ligado? Eu sou machista. A gente só trouxe essa aqui porque a gente quer que o Zangado reaja esse vídeo falando... Aí, o Broxada Sinistra. Não curti. Já tá lacrando. Tem uma mulher. Ele não fala nada do GTA, né? Acho que ele não comentou muita coisa, não. Ele deve estar tá preso. Daqui a pouco tá preso. Daqui a pouco mulher, negro e gordo. Que virou cara, esse programa. Cara, o daqui a pouco vem palhaço. O Ronaldinho. Aí vira bagunça. Aí vira circo. É uma vergonha. Uma vergonha. Sem tamanho. Mesmo. Sério, mas assim... Muito absurdo mesmo, galera. Mas se é para pensar, antigamente game não tinha mesmo negócio de protagonista de mulher, não, né? Era tudo Samantha? Polígono, era tudo rabisco. Não deu pra saber. Você quer falar sobre isso ou você quer falar sobre seu time? Você quer falar sobre o que é melhor, racismo ou Botafogo? Qual que é mais suave? Você quer falar sobre preconceito? Sobre a guerra lá na faixa de Gaia ou você quer falar sobre isso? Ana que vem no Carioca, ela vai virar influencer do Madureira. Facilmente. Qual é o teu segundo time, Madureira? Não, tu não tem essa porra de segundo time. Eu nem tenho time, tá ligado? Caraca, já tá me timindo. Ela falou no contrato que ela não ia falar nada de Botafogo. Ela chamou de velho. Eu só aceitei vir aqui com essa cláusula. Não falo de Botafogo. Comedy, cancela os três quadros então. Cancela os três quadros então. Gente, mas vem aquela de um bairro da Zona Sul super legal. Fica entre Flamengo e Copacabana. Melhores restaurantes pra visitar esse vídeo, tá? Tem um shopping ali. A nossa ideia era fazer um especial Botafogo, fazer a Samantha e o Certezas. Ok, aí arregou. O Certezas eu mandei sábado agora pra ele. Vamos no Broxada, o povo clama por Peter Certens. Aí ele, não meta a cara num podcast depois desse vexame nem por um caralho. Sabe por quê que ele não vem? Ele tá amarrado na praça, tem uma praça de Botafogo, ele tá amarrado lá, o pessoal passa e fica dando paulada nele. Amarraram ele lá, tão malhando o CT. Cara, o Certezas, ele conseguiu trazer a ira de todos os torcedores. Tipo assim, quem era, quem torceu pro Criciúma. Até que não tinha time. Minha mãe mandou o Certezas tomar no cu. Minha mãe nem assiste futebol. Essa porra desse ratatá. Parabéns, esse rato, filho da puta. Parabéns. Não, desculpa, eu tô aqui pra defender o Certezas. O Vascaíno vai defender. Inclusive, tô lançando agora um abaixo-assinado pra trocarem um manequinho por uma estátua do Certezas de Malabar. Um ratinho, tá ligado? Cadê a tua faixa do Gato Galáctico? Cadê a tua faixa do Gato Galáctico? É verdade. E aí? Cadê? E aí? As pessoas não viram, isso aí é piada interna. Não, peraí. A gente apresentou na CCXP, ele recebeu um presente do próprio Gato Galáctico, não foi isso? Ele falou que ia vir aqui o Gato Galáctico. Sabia o Gato Galáctico, né? Ele recebeu um presente do próprio Gato Galáctico, não foi isso? Ele falou que ia vir aqui o Gato Galáctico. Sabia o Gato Galáctico, né? Cara, já ouvi falar. História cabeluda. É caso vocês falassem alguma coisa do Botafogo. Já tem. Ó, tem dinheiro aqui, hein? Dimitri Cebola Eve, doa R$5. Gostaria da opinião do senhor Ponzo referente à lactação do GTA. Peraí, rapidinho, tá travando bastante a live, cara. Eu desse Dimitri Cebola Eve, mano. Porque eu tava com a minha mulher do nada, eu fiquei lembrando o nome dele, Dimitri Cebola Eve. Aí eu falei, o que é essa coisa? Em que momento você tava lembrando dele? Eu tava deitado vendo Game of Thrones. Aí eu admito ser bola épica, caralho, esse moleque é pique. Só que eu não sei de onde é. Aí eu vi no Broxada terça-feira, o Totoro leu. Filha da puta! É por causa disso, cara. Foi bom. Pô, não pode mais bater na mesa agora. Só porque a mesa é marrom. Pô, lacração. Lacração. Mesa preta. Mas a gente foi numa CCXP e pra nossa surpresa, a gente não sabia disso. O Gato Galáctico, que é um público infantil, tava assim, é só criança. Antes. Eu acho que eles usam as pelúcias grandonas, os bonecos, ficam brincando com eles. E assim, ele é... Ele é gigante, ele foi pra Portugal, voltou, parece Dan Lessa, é verdade. E aí tava ele, como é que chama o cara, caralho? O Muçulmano tava lá. E eles estavam batalhando com as crianças. Celso Muçulmano? Ex-prefeito. Vai tomar no cu, criançada! O Tietê, eu vou jogar areia nele. O Tigrinho tá errado.
Aí o Gato Galáctico saiu pra aí, tá ali, tá aí de volta a faixinha, ó, do Gato Galáctico. Ah, boa. Tá muito maneiro. Tu fez agora. Já tá, tá fazendo. Tu passou, mas sempre, tu passou mas... isso aí no... Porra, na guerra, tá tudo fodida já, faixa. Não, e ele fala que era segredo nosso, sendo que ele fez os stories falando isso. Tipo, no dia, ele fala assim... Nem não... todo mundo me segue. Pô, pegaram meu... Aí, pegaram meu coelhinho, mano, eu tô bolado. E não acharam? Não, aí, pô, mas muito... Eu comprei um bonequinho do São Paulo. Eu já até já sei quem foi. Roubaram coisa do Zé, você sabe também? Sei. Quem começa foi? Com Valen, termina com bandeira. Eu comprei o Sansão grandão. Cara, tá rolando muito furto na CCXP. Foi dentro da CCXP que te roubaram? Foi dentro do quando camarim. Quando eu roubei o AirPod do maluco, eu roubaram o Sansão. Aí eu falei assim, aqui, caraca, cheguei aqui, posso botar aqui? Vai lá, pode? Que isso aí, brother? Que isso aí? Aí era um picarinho de sorvete e um Sansão, de tomada mano grandão. Perdeu. Comprei caro pra caralho, deixei no canto. Tu pediu, pô. Tu aí pediu. Fui no banheiro. Quando eu voltei, eu olhei o story da Valentina e ela copiou. Aí, galera, Pikachu do gordão, ele é muito pico. Caralho, mano. Maneirinho, aí fomos fazer o programa. Quando eu voltei, vamos embora. Cadê o Sansão? Tava com a equipe da Vale Bandeira agora. Vai ter que... A Lúria levou. Por que tu não botou dentro da minha mochila? Eu tenho mochila, não botei na minha. Ó, oh, no Mercado não Livre. Não botar na tua pra tu roubar ele? É, queria falar bem do Mercado Livre, uma empresa que gosto muito do mercado e compro tudo lá. Sempre funcionou muito bem pra mim. Pra mim também. Publi? Sansão Pelúcia. Não, não é Publi, não. É Sansão Pelúcia de quase um metro. Especial é CCXP. R$127. Sansão do Botafogo. Achamos achado no CCXP. Usado, vai se fuder. Pô, mó sacanagem, mano. Aí agora o pessoal da equipe da Playnari, pô, um beijo pra eles. Tô assim, Vinicinho, a gente tá resolvendo. Um beijinho pro meu japonês. Aí ele falou beijinho assim, pro meu japonês. Filipinho. Ele falou, ó, tamo aqui resolvendo. Cara, sinto muito que isso aconteceu. A gente já trabalhando pra resolver isso, lamento. Aí não acharam, ele mandaram, não acharam. Aí vão comprar outro. Valentina sendo preso em São Paulo agora. A Vale, pulando com o que são sangrandão, mano. Porra, esse coelho é irado, bro. Vão comprar outro pra você, porque você perdeu. Pô, eu perdi o meu Nivus no estacionamento. Perdi meu pai. Galera, morri em 2013. Eu perdi o pagamento da conta de luz, de internet, inclusive com o meu telefone cortado. Eu perdi o campeonato brasileiro. Eu perdi o campeonato brasileiro. Levamos pra garota. A menina nova. Felipe Neto, vou falar uma coisa: você não pode perder o que você nunca teve. Caralho. Ah, mas a gente tem dois. Magal Santista, é isso mesmo? É isso. Você esqueceu desse detalhe? Ah, mas esse daí desse ano, de 2023. Mas a gente falou que não ia usar o Botafogo. É. Então é isso. Pô, mas também tem dois, mas um foi quando o Pelé nasceu, o outro quando lançou o Sonic pro Mega Drive. Ó, R$10, mensagem. Mas tem, cara, Nintendo. Super Nintendo. Excluiu uma mensagem? Caralho. Quer? Você excluiu uma mensagem? Excluí, excluí. Por quê? Ah, porque foi babaca. Que quer mandar em doutor agora? Manda 20 que eu leio. Manda 20 que eu leio. Tu não consegue nem manter ele acordado quando tu precisa. Aí agora tu quer dizer que mensagem que ele pode deletar ou não? 2.500 pessoas. Foi uma. Acho que podia ter um lado na transmissãozinha. Tinha câmera e tudo lá. Podia ter. Foi filmado, não foi ou não? É, mas tá nos arquivos. É, tá lá, né? Foi filmado pelo. Aí o Omelete solta amanhã. Exclusivo do canal Solano, do Omelete. O Solano vai postar. Cara, foi muito doido, porque realmente foi a primeira vez a gente no palco, né? O Solano vai postar. Cara, foi muito doido, porque realmente foi a primeira vez a gente no palco, né? E funcionou pra caralho. Foi muito bom. Vocês foram apresentar alguma coisa? É, pô, bruxado, eu vi os stories, mas eu não entendi. 40 minutos. Pô, podia ter, não foi nenhum dia. Não, porque eu fui gravar aqui em Madureira. Cara, você acha que. Porra, pessoa que nasce no Rio, mora no Rio, vai pra. Você se espera pra quê? Ela foi na Supercopa. Mas aí é. Eu não te vi na Supercopa. É o início. E mulher com futebol combina. Tá aí o corte, galera. Tô imitando o Zangado. Não, mas eu ia. Mas eu ia, só que eu decidi gravar. Não, é brincadeira. Eu decidi gravar aqui. Inclusive, gravei no Pagode do Trem. Cara, só parece coisa pra tu agora. Foi melhor, cara. Coisa pra mim, coisa tua agora. Ê, gaguejo. Assim, a gente tava bem. A gente tava bem. Porque eu tô pegando muita estrada. Aí todo mundo tava meio, caralho, a gente tem que ir nessa parada, meu Deus do céu. Porra, domingo de sol, caralho, não sei o que. A gente não sabe o que vai acontecer lá no palco, como é que vai ser o negócio. Chegamos lá, foi tão incrível o bagulho que a gente saiu feliz. Ficamos até mais lá, foi ficando. Nossa, é horrível ir na CCXP, eu tendo ido nos outros 3 dias, né? Eu dizendo, nossa, como eu odeio estar aqui. Ah, não, o filho da puta que criou o Mário de novo. Todo ano tá aqui no Brasil. O dublador lá do Mário. Tá igual Mário, Kiko, todo dia. Cadê o Xota na cama? Tá gravado o que, o programa? O pessoal tá falando, tá gravado. Tá gravado repetindo. Na delegacia, na polícia. Gravado 12, não tô entendendo. O que tá acontecendo? Gravado 12. É o episódio, cara. Os caras devem ter gravado. Não, é porque já saiu uma...
Uma versão funkan do Bruxada no HD Camp. Ó, temos novos membros, Arthur Zico, Botafogo, tá dando isso que até pesou o clima, travando tudo. Que isso, já resolveu o nosso problema, mano, pô. Túlio Veneno, 4 meses, finalmente uma mulher nordestina nesse problema. Obrigado, Túlio. Carlos Alexandre, nesse problema. Agora que o Botafogo não vai mais ser campeão. Tu já campeão? Aí tá gênio, o Botafogo vai ser campeão. Falhou no final, que nem o Botafogo. Tu já pensou em outras paradas? Tipo assim, porque o moleque deu uma ideia boa. Tu poderia virar cover de Juliette, sei lá. Faz uma imitação de Juliette. Cover de Juliette. Cara, pô, vai ficar aí 2 meses de férias. Isso aí você tá armando pro não, fim não, dela. Não mexe com Juliette, não, pelo amor de Deus. Cara, então, eu comecei sem ser com o Botafogo. E por mais que o Botafogo, tipo... Fluminense. Trocou de time porque dava mais like o Botafogo. Tá certo, meu. Tem que fazer isso mesmo. Faz isso mesmo, pô. Ela viu mais espaço. Imagina. Aí analisei o nicho aqui. O nicho Botafogo. Já tem a Elisa no Fluminense. Já tem a Elisa, vou pular fora. É, deixa a Elisa lá. Cara, mas então, eu comecei fazendo coisas sem ser pro Botafogo, sem ser esporte. E a minha intenção esse ano de 2023 era focar em outras coisas, sem ser esporte. Só que o Botafogo deu uma de embalar e eu não tive como não falar do meu time. O Botafogo atrapalhou até a torcida, caralho, né, cara? Assim, não é que eu não ia falar de Botafogo, eu ia dar, tipo assim, eu ia maneirar. Ela ia voltar pra dança. Pô, mano, não tinha como, cara. Tava 15 pontos lá na puta que pariu. Não tinha como não empolgar. Não, o Botafogo ficou da terceira rodada até a 35ª, sei lá, na... Foi o time ficou um dos mais... O time ficou mais... Cara, o ano inteiro, não tem como... Pô, mas tu pediu aquela foto tua no cinema lá com a pipoca na frente. No cinema, aquilo foi no estádio. Foi no estádio, Foi no estádio. Podia falar no programa, e detalhe, cara. Eu tirei aquela foto, eu não tinha visto a pipoca. Mandei mal. Eu só, tipo assim, eu deitei ali... Não foi de propósito. Não, zero, gente. Tipo assim, zero. Cara... Mas é aquilo, né? Mas ainda não tá acabado ainda, o Botafogo então, já era mesmo. O Botafogo tá acabado. O canal vai ser sobre política. Mas inclusive, o Campeonato Brasileiro ainda não acabou. Virei bolsonarista. Se o Flamengo ganhar de 19-0 do São Paulo amanhã e o Palmeiras perder, sei lá, de 3-0, a gente pode ser campeão ainda. Então, não acabou ainda. Vamos ver o quadro da noite. Você chegou a fazer o Arca de Totoro com o Totoro? Não. Que é o seguinte, tem uma arca que é do Totoro, ele está nessa arca. Eu tô sempre lá, eu sempre me salvo. Que arca dele? Vamos fazer ele não tá hoje? Não. Vamos ele fazer não tá, o Totoro desistir hoje, mano. Ele... Galera, não quero mais. Não tem meu nome ali. O Totoro ficou no Engenhão. Não, porra nenhuma. E aí colocou um símbolo do Botafogo. Aí mandou a bandeira do Botafogo. Eu tô lá assim, tô lá recebendo tá, todo mundo. Lá, tá. E aí vai aparecer sempre duas coisas pra você escolher: o que, que vai na arca com você e o Totoro. Não dá. A outra vai pro mar. Entendeu? Vai ser engolida pelo mar. É isso. É. Fechou? Vamos lá então pro primeiro opção que você vai ter aí, ó. Vamos lá. Maneiro. Totoro. Rapaz! Ai. Arlindo, você leva na arca CD do Arlindo Cruz. Ah, é um CD. CD, os dois do Zeca morreu os dois. Arlindo Cruz e Zeca Pagodinho. CD do Arlindo Cruz. Caralho, não tem nem sentido. Qual o CD que você leva pra mim? E dá pra levar, CD cara. Dos dois de boa ainda? Por que não cabe um CD? Só dá um CD, dois. Um em cima do outro, segurando assim, não dá. Só dá um. Você gosta de Arlindo Cruz? Gosto. Você gosta de Zeca Pagodinho? Gosto. Quem que você gosta mais? Então, ah, eu vou dizer. O Zeca vai ficar na arca com a gente. É isso. O CD do Zeca. O CD. O Zeca já morreu. Irmão, o Zeca já tá de gatinho. O Zeca tá vendo a água subir. Entregando doce de socorro jamião pra todo mundo. Ele é um super-herói brasileiro. F, Arlindo Cruz. Você mandou Arlindo Cruz pra fundo do mar, então. CD dele. Poluiu o mar, então. O cara nem morreu, já tá morrendo. Caralho, não vai poder ficar ouvindo Madureira. Mas aí eu escuto Madureira na voz do Zeca Pagodinho. Não tem. Mas ele vai gravar. Nunca gravou. Nesse álbum, Samba Book tem essa música? Não tem que ser só nesse álbum. Óbvio, é um CD do Zeca Pagodinho. Mas ele nunca gravou. Ah, não. Ele é de Irajá, pô. Ele nunca gravou. Pô, mas aqui, esse aqui tem todos os artistas, mano. Porra, não, eu vou ficar Marília com Gabriela. O CD do Zeca Pagodinho. Não é de Gama, ele. Emicida. Ele faz o Faustão nesse CD. Vamos pro próximo. Com certeza o CD do Zeca. Ah, peraí, porra, come. Quem você leva? O Natal ou Ano Novo? Tá ficando muito abstrato. 3 mil pessoas. Você prefere que no Arca de Totoro, que tem Totoro, não, você... Mas tem Totoro. Sentido. Tem o CD do o Zeca... O Totoro é o Papai Noel. Você prefere que nessa arca que tem você, Totoro, e o CD do Zeca Pagodinho tocando, que seja todo dia Natal nessa arca ou todo dia Ano Novo nessa arca? Ela tá virando tipo uma Ano Novo é só um dia. Ué, mas eu falei pra ele, não coloca CD, que tem piada contra...
com negócio de música, é. Já tem. Ele não, dois, colocou. São dois, 24 e 25. Mas... Não, é 25, 24 que é na sua casa, minha querida. Na minha, 24 e 25. Moleque, imagina todo dia no novo, soltando fogos. Caralho, meia-noite de novo, chega, porra. E Natal, todo dia... Peru. Oi? Natal. Tá começando a ficar interessante esse Natal. Eu tô touro e peru, eu quero. Ó, teve dinheiro aqui. Joca Peixoto, R$10, GTA 6, vamos falar sobre isso. Lucas Teles, R$10, Loló, 12. Flamengo Oficial, tu escrito tudo errado, R$10. Uma vez tinha uma bad trip um com um cogumelo do irmão do Gato Galáctico. Ah, para. Rato Galáctico. Caralho, o maluco aí. Rato Galáctico. Era o Jato Galáctico. Vamos pro próximo. Ano novo. Você prefere ano novo que Natal? Tua vida vai ser inferno, hein? Você prefere ano novo que Natal? Cara, eu acho que fosse numa hora de comer. Eu pegaria ano novo. Então você é uma pessoa... Exatamente. É, mano. A arca cheia de bicho, tu soltando fogos pra caralho de bicho, tudo louco. Porque Natal, Natal é sempre, sabe, família, vou comer aqui um peru e tal. Tudo acabando, pra ficar casando. No ano novo. Natal. Eu adoro Natal. Pô, fico bebendo o dia inteiro, chego em casa bêbado pra caraca, é uma delícia. Bate na mulher. Com pastel e a comida é bem melhor também. Eu prefiro muito mais ano novo. Não, eu gosto de Natal, mas ano novo numa arca com o Totoro tem que ser. Ano novo. E o Zé, do Zeca Pagodinho. Ano novo com Loló ainda? Caralho, Loló doido. Comedy, coloca aí Loló. Loló. Ou uma cervejinha. Loló ou a paz mundial? O fim da paz mundial. Me desculpa, Israel. Me desculpa, África. Caralho, eu vou ter meu balãozinho. Eu quero o Ronaldinho de novo, cara. Porra, eu já perdoei. Me desculpa, Terra Santa. Foi aniversário dele ontem. Isso é muito mentira, pesado. Mentira, Ronaldinho? Mentira, eu nem dei parabéns pra ele. Tá vendo o Bolsonaro na casa do Neymar. Eu só falaria isso no off, eu não tenho coragem de falar. O fantasma do Enéas. Vocês já foram cancelados? Porra, direto. Não dá nada, não dá nada. Nunca fui. Você vira o celular de cabeça pra baixo. Eu só teria coragem de falar isso no off. Nada, eu quero fazer nada. Uma piada com o Totoro aqui que eu tô segurando. Aí é falta de respeito. Calma, não, é aí. Tem isso. Ele não gosta disso. Gordofobia, quando ele tá não. Fora do programa, ele gosta. Ele manda aqui um quadro sem cara. Tipo... Ele odeia negócio de gordofobia. Qual foi o último que teve? Mas agora? Não ia ser sobre isso. Eu gostei que ele era um gordofóbico. Eu não ia chamar ele de gordo. E assim, você dava uma carinha de que ia... Não ia não. Tava. O quê? Ela tava uma carinha de fazer piada gordofóbica com o Totoro. Não, ela tava se segurando. Não, ela é tranquila. Tava assim, ó. Me segura. Ele imitando, vai, ele imitando. Cara, já vai sair com 5 minutos pro programa. Pegar a cerveja pra mim. Já deu. Valeu, deu pra mim. Volta ao Ronaldinho. Vamos lá pro próximo. Totoro, tá, prefere Natal ou... Ah, caralho. Ah, se fuder. Judas Procariontes, não. Ai, cara. É escariote, cara. Procari... O que significa isso, como, cara? Não, tem como. É um tipo de bactéria. É um tipo de bactéria. Procariontes mesmo. Procariontes, eucariontes. Que negócio... O que seria procarionte? Pergunta pro Cúmero. Bactéria, bactéria. Célula-tronco, né? Que você era? Célula-tronco? Judas Procariontes ou Luiz Castro? Quem que você prefere pra treinar o Botafogo? Treinar o Botafogo. Na arca, sem time. Quem vai curtir o ano novo todo dia com você? Finalmente chegou uma pessoa. Vai ser um desses dois. Judas ou Luiz Castro? A música, já escolheu o evento, agora tá na hora dos convidados. Eu tô com quatro com comedy, cara. Ele tá derretendo, cada programa ele tá. Ó, Javier Milei. Javier Milei, vai tomar um pouco. R$100 argentinos, que é uma merda. É um real isso, é um real. Deve ser isso, né? A gente vai pagar pra ele. E o Flamengo Oficial, R$10, já lemos. Ah, R$27,90. Opa, aí sim. Tarcísio Filho, triste por não ter conseguido ir na CCXP por ver vocês. Mas tá aqui o dízimo pra ajudar o Totoro na conta. Perdeu nada, paizão, perdeu nada. Obrigado. Perdeu porra nenhuma. Vamos lá então pro próximo. Mas não, não escolheu ainda, vai, pô. Vai, eu acho que eu iria de Luiz Castro porque ele sabe mentir, sabe enganar, sabe fazer uma cena. É, olha calma isso, aí, pô. O cara acha, ganha no papo. Você acha que o grande culpado foi o Luiz Castro? Do... Não, claro que não. Quem que foi o grande culpado? Porque assim... Pedro Certezas. Diego Costa. Além do Pedro Certezas. Além do Pedro Certezas, quem foi o grande culpado? Com certeza Cristiano Ronaldo. Com certeza. Rebelde, tu bota um pouquinho da culpa no Rebelde? Também. Caralho, cara, pelo Swift. Eu vi uns vídeos, era assim, ganhava do Vasco. Tá em crise! Chama o Vasco! Só que não é só isso. Aí ele vem, seus merdas, chupa aqui, seus merdas. Mas conta doidão, mas tipo assim, ele nunca fez um vídeo só. E contra o Fluminense, tu viu?
Não, isso eu não quis nem ver. Cara, acho que ele lança assim, não sei como essa porra de time tá na final da Libertadores. Não, cara. Cara, o que é bom... Ele ainda achava que é muito... Que agora, literalmente, todos os times do brasileiro têm material pra zoar, eu tenho certeza. Todos, todos. Botafogo e Bragantino. O América deve estar feliz lá. O América tá em último lugar. O Botafogo em último lugar. O Botafogo é que nem o Santos. É um time que é carismático, que a galera gosta, que passa a mão na cabeça. Mas é, ué. Não. É um gato siamês. Não, pô. Você fala assim, que bonitinho. Gato siamês. Botafogo é, o pessoal gosta desse Botafogo, o pessoal... Tipo, pô, mas a torcida do Santos é mais chata do que a do Botafogo, não incomoda ninguém, cara. Porra, ninguém faz, ninguém... O Certeza já incomoda. O Certeza. Cara, eu nunca vi nenhum Botafogo. Ah, o Maurício Meirelles nunca incomodou ninguém, tu tá vai dizer bloqueado. Isso? Tá bloqueado, como é que vai incomodar? Zeca Pagodinho nunca te incomodou, nunca te incomodou. Eu falei mal do Botafogo, me deu um CD dele, uma cerveja. Cara, é mó amor. Eu tô até na arca com o cara. O cara é mó gente boa. Fala de futebol de São Paulo, seja mais inclusivo. Cara, nem sei. Eu prefiro que falar de doença do que quantos falar de times são de São Paulo? Portuguesa, portuguesa. O estádio ali perto do Tietê. A galera que é de São Paulo tem que entender que fora de São Paulo... Não existe São ninguém Paulo. Ninguém liga pra futebol paulista. Os caras chamam clássico de derby, derby paulista. Vai tomar no cu, mano. Derby paulista. Derby é cigarro. Derby é cigarro dos bons. Ah, é o gift carioca. Ou é cigarro. Ou corrida de cavalo. Ou já tá me chamando pra jogar o dinheiro nas patas dos cavalos. Exatamente. Derby pra mim é só isso, mano. Vai lá no... Felipe Neto incomoda uma galera, mas por outros motivos. Ele já entrou no vídeo hoje, bem Felipe papai. É por outros motivos, não é só por causa do Botafogo. Caralho, ele falou gênio, né? Ele falou gênio. Se ele vasculhar a primeira sabe conta... Sabe a última pessoa que ele fez isso, né? Monark? PC... Não, tô brincando. Vamos lá pro próximo. Meu Deus. Caralho, vocês estão... Acabou o projeto, não. Você prefere o Pedro Certezas, que ficou... Já ganhei, ah, Estepan, vida! Com certeza! Ou Estepan Necessaire. Certezas, eu te amo! Necessiano. Você vai mandar o Certezas pra virar comida de tubarão? Ah, ele... Azar do tubarão. Nada que ele não esteja cuidando... Que... Quem perde é o tubarão. Eu acho que, detalhe, eu acho que o que ele tá passando agora... É bem melhor... É, do que ele vai passar no... na arca. Fora da arca, né? Não, se eu botar ele pra morrer com um tubarão, vai ser bem melhor pra ele do que ficar aqui. Tu levou quem? O Luiz Castro? Eu levei o Luiz Castro e tô levando o Estepan. Agora que todo mundo acha que será campeão é que entra a síndrome de do Botafogo. Ele falou isso, ele, sério. Não, ele teve um discurso lá explicando. Falou, mas não foi nem zoando, cara. Ele falou tipo, não, ele cara, bem no agora início que vai ainda, dar ruim. Bem no início, assim. Ah, vai falar coisa? Nesse tom de que vai dar ruim, que vai... Tinha cara tipo, conversando. Conversando, ele, pô, agora que vai dar ruim, agora que eu tô com medo. Ele virou pro garotinho e falou assim, cara... Garotinho do... Da rádio. Ex-governador? João Bravo doou R$6,66. Samanta, Samanta, como está a nova jornada sendo deputada do PSDB? Bela camisa. Ah, eu acho interessante a mudança. Sair do Botafogo e se filiar ao PSDB foi uma mudança assim meio louca. Eu já tinha... Galera, foi muito bom. Foi muito bom tocar nesse assunto. Eu já estava conversando com ela antes sobre reposicionamento do canal dela, vai virar um canal de político, tá? Acabou a dancinha, acabou esse agora. Bolsonarista! Você que é de Madureira, não tem vereador ainda, agora tem! Primeira coisa que se faria, assim, prefeita de Madureira. Prendeu certeza. Prefeita de Madureira. Botar na fornalha. Ele mora em Botafogo. Não, ele mora em Copa. O que precisa fazer em Madureira pra melhorar? Coxinhas, dá pra melhorar, mas Samanta coxinha. Começou bem na vida política. O que é pior? Ela podia ir embora. Quem é que foi melhorar? Ir embora, vazada aqui. Cheira pó aí pra Bahia. Desmatar. Baforar aí pra Bahia. Desmatar. Cara, sei lá, maluco. Caralho. O salário de alguém. Ah, eu ia. Não, eu ia, sei lá, declarar um feriado que só existe em Madureira. Boa, aí todo mundo ia pra Madureira. Ah, cara, vai ser boa. Aí concentração do caralho. Aí ela vai ser boa. Agora, agora. Lula. Vai ganhar muito. Vote, irmão. Fudeu, fudeu. E aí Madureira vai congestionar, entendeu? Porque todo mundo vai querer ficar no feriado de Madureira, porque só lá vai na ter. Na praça, fazendo bagunça. PH Reis, adorei a iniciativa de vocês de fazer o programa Kids, semanalmente. Primeiro o Ronaldinho e depois a Samanta. Podia colocar a rinha de criança aqui, Ronaldinho contra a Samanta. Esse é um vascaíno. Ronaldinho contra o Paulo Cogos. Do neném. Tá bem? Ninguém acredita na idade de nenhum dos dois. Vamos lá pro próximo, vamos pro próximo. Criança católica. Por enquanto, tá Luiz Castro e... Você coloca na gente. Arca. Gente! Bruno Lage. Eu explodo a arca com todo mundo dentro. O Nicolas Maduro. Agora vamos ver se ela é bolsonarista mesmo ou não. Tem trabico com o tal de Maduro.
Pelo menos tem que bico tá de Maduro. Ele é boa, ele. Ele era motorista de ônibus. Não, ele, eu tô dizendo assim, se ele não fosse presidente do país nenhum, pra tua casa. Moleque, ele era motorista de ônibus antes de ser presidente. O Lula era caminhoneiro. Do 2005. A Samanta era botafoguense antes de ser prefeito do Brasil. Quem que é essa prefeita de Madeira? Aquela menina que era do Botafogo. Que dançava. Que fazia uns vídeos legais. Do Botafogo, né? Bota TV. Faz uma galera agora com o Joy Ponzi. Vamos ver se é boa mesmo. Seria bom? O quê? Fala, galera, que é Samanta Alves. Estamos aqui pra mais um Na Galera. E com a galera, é comigo, vambora. E aí, com qual jogador do Vasco você ficaria? O Rossi, porque eu gosto de baixinho. Legal, legal, legal. Ativo ou passivo? Depende do Rossi. E quantos gols ele meteria? Rossi não é a especialidade dele, não. Legal, legal. E esse foi mais um... Galera, tamo junto! Excelente, excelente. Será que o pessoal acompanha mais uma galera? Aí, muito bom. Aonde que é seu canal lá? Dormindo do quê? Tá com asma? O Botafogo vai foder com essa garota. Olha o que vocês fizeram com seus Botafogos! É a chance de vocês salvarem a vida de uma menina jovem. Tira essa mulher do Botafogo e bota ela na vereância de Madureira. Vereância. Cara, quando ela veio a primeira vez aqui, ela não usava bombinha nem nada. Realmente, tô preocupado. O time tava bem? Não, eu usava assim. Não, eu tava, acho que tava mal, foi dia 14 de março. Hoje é 14 de março. Foi. É bom que ele que tem que lembrar ela. Você tá morrendo. Tá morrendo. Amor, tá morrendo. Respira. O arroz tá... O arroz tá R$50 o quilo. Maduro. Samanta, lembra de respirar. Samanta, respira, por favor. Galera do chefe. Bafora, Samanta. Isso, qual é? Te apresentar um... Caralho, imagina a propaganda. Baforando com Samanta aí. Eu escolho o Loló. Faz um baforando com Samanta. Bafora Madura. Não, então, o feriado vai ser dia do bafora. Caralho. Caralho, vai ser irado. Festival Internacional do Loló em Madureira. Não vou falar quem. Campeonato de Loló. Que consegue ficar em pé. Ó, dinheiro. R$25 frito. Ronaldinho Gaúcho driblava a polícia paraguaia e o nosso dribla o STR. O STR. Ele chamou de STR no dia. Tribunal. Ele falou STR. Falou STR. Shibuya, R$10. Racional. Rapaziada, tô na dúvida. Peido pés, acho que me caguei. Uma excelente referência do Hermes Renato. Boa. João Vitor Dias, R$20. Ponzi tá lindo. Tá com essa bandana de Gato Galago. Obrigado por mais um episódio, pessoal. Gato Galápagos. Aliás, assistam um podcast podcast do Hermes Renato, é maravilhoso. Sim, eu vejo corte no YouTube. Tá hypando pra caralho lá. Tá tipo, os cortes pegando. Viu pra caralho. Tem nada aí. Vamos lá. E aliás, também, pô, que queria falar. Pô, meus pêsames aí. A gente perdeu ontem. O Huawei, de brother. Né? Porra, era um cara que. Caralho, acho que fez parte. Vamos lançar um Pai Nossinho, cara. Vamos lançar um Pai Nosso. Vamos lançar esse deboche. Não é, pô. A galera vai pegar como deboche. Que isso, cara? Eu já tô rindo. Ué, eu não sou católico, mas. Eu já tô rindo. Eu falei pra não trazer mulher! Mulher, não gosta de religião, não gosta de bom, família tradicional, de humor, de bons costumes. Que essa é a sua vereadora, Madureira! Não deixe votar! Mas assim, ó, cara... Dia do Loló! Bafora, Madureira! Bafora, Madureira, o slogan. Maduro e Madureira. Eu votaria. Vou mudar meu voto pra cá, que tá em São Paulo. Você vai mudar pra não, eu vou deixar em São Paulo, que eu fico votando os caras muito como merda. Como é que é pra transferir? Eu votei no Tarcísio. Eu falei... Eu vou meter o voto em São Paulo agora. Faz campanha. Eu escolhi os piores candidatos possíveis em São Paulo. Isso é genial. Tu vai fazer questão de viajar só pra votar em São Paulo. Vai, caçar. Moleque, a galera fica muito puta. O que é o pior? Faz isso, pelo amor de Deus, cara. Se eu voto, vai continuar na cidade de São Paulo. Vou votar sim pra governar São Paulo. 6 horas de viagem pro pior. Olha que vem, vai causar afundando o dedo no bolo. Tu votaria no bolo? De novo? Bolos? De novo. Do Bolos. Não, votei Tarcísio. Bolos. Não, mas agora tu não mora mais lá, pô.
Votei Tarcísio, nem votei. Tarcísio Meira. É só pra provocar o pessoal de São Paulo agora. Vamos lá então pro próximo. Você levou quem? Não, eu vou levar o Bruno Lage. Ah, vai tomar no cu. Calma aí. Não, eu vou colocar isso agora. Galera, desculpa, não, mas uma campanha não é assim. Ah, inventaram tudo na hora. Já tem tá tudo que pensado. Ter um progresso. O Maduro foi pra lembrar a Madureira e agora. Fica a mesma foto. Não, eu não levei o Maduro. Mas eu acho que não sabe. Samanta, você como especialista, qual a diferença de loló pra lança perfume? Pode usar a foto pra explicar. Ela com a bombinha na mão, porra, meu Deus. É, isso vai dar merda. Foda-se minha mulher, a bombinha que vai ser bombinha. Vai ficar assim. Mas eu tenho mais. A bombinha publi. É publi. É da leve. A bombinha da vacina, aerolínea. Eu achei que era pra tirar o cheiro. Eu tenho isso. Eu achei que era pra tirar o cheiro do banheiro. A bombinha aqui é da Neo Química. O Pablo falou que era pra isso, pô. Por isso que a moça que limpa ela em casa fica muito tempo. O Pablo falou que era pra tirar o cheiro do banheiro, isso. Agora que eu entendi. Cara, sabe como é que tem um amigo meu que chamava isso de periquito verde? É, periquito verde, é. O periquitinho verde. Porque fica parecendo um periquitinho mesmo, biquinho ali. Pô, os malucos ficam cheirando. Cara, eu já vi um cara. O cara fica parecendo um zumbi depois de um tempo, cara. Cara, eu não sei a diferença. É legal. É que ele mandou um beijo. Pô, cara, tá pelo longe pra caralho. Na moral, cara. Aqui nós somos. Sem relação nenhuma. Melhor, cara, aproveitar que tem essa um foto. Eu tô incomodado com essa foto aqui. Não é melhor a gente passar adiante ou não? Acho que é melhor. Acho melhor a gente mudar de foto. Puta que pariu. De loló, quem você leva na arca de Totoro, cheia de loló agora? Cara, já John temos. John Stegson ou papai Felipe Neto? This is corruption. This should be demoted. Já temos Luiz Castro, Bruno Lage. E vou levar o John Texton. Caralho! Isso! Tirou o papai Neto pra merda. O quê? Agora brigou sério. Agora. Com certeza, John Texton. Cara, tu não vai levar meu porque pai, o John Texton que contratou o Luiz Castro e o Bruno Lage. É, então eu quero que role ali uma rinha. Ah, entendi. Mas o Felipe Neto foi o cara que patrocinou o Botafogo, levou fez o Botafogo ser o que é. Mas graças ao coxinha. Felipe Neto, rolou essa pergunta aqui, ó. O que é pior, Samanta? Você é patrocinada pelos irmãos Coxinha? Ou mandar aqueles passinhos de merda da estação. Caralho, de Madureira. Assim, alguém mandou isso hoje, eu bloqueei, que eu falei assim, caralho, cara. Então, foi o cara que eu apaguei, foi esse cara que é um meme, como... Totoro. Isso é um meme. Pô, isso é do Kubik. Isso é um meme, eu não ligo, eu achei que isso é muito foda. Eu achei que ela que tivessem pegando pesado com ela, é pra que eu lembrei que era o meme. Que é pior, Samanta? Sim, sim. A polimita, eu nunca mais falei com ele. Irmão, não tô podendo dos teus memes, não. O que é pior? Não ligo não, pode zoar. Mas aí eu lembro... O papai John. Cara, John Texas tem cara daqueles gringo chato que começa, porra, bebê, começa a falar perto de você, encostando. I love Brazil, ha, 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 I love Brazil. Caipirinha. Brigadeiro, te amo, amigo. Bafora, Madureira. Chacoalha, chacoalha, shake, shake. Eu até agora não aceitei, não levou o papai Neto. Eu também achou um absurdo. Desculpa. Acharam um absurdo? Cara, é pior que quando o Felipe Neto tá direto com a Samanta, eu achei que era você durante o período. Não, inclusive ela é minha amiga, mas não. Eu falo assim, a Samanta tá agora na casa do Felipe Neto. Não, a Samanta Lima, que trabalha com ele. Ah, vamos lá pro próximo. Eu não conheço. Você leva o chororô do Bruno Henrique ou o chororô do Souza no Narco de Totoro? A cara que colocou do Bruno Henrique. Quem que você achou? Qual que você chegou a presenciar o chororô do Souza? Eu quero que todo mundo vá tomar no cu. Vai todo mundo pra casa do caralho. Não que ele tá pagando o Madureira, eu vou mandar, não vai existir flamenguista lá. Vai tirar tudo de Madureira. Vai tirar tudo de Madureira. Não parece que ele tá pagando um boquete pra um fantasma? Para, cara. Calma aí. Respeita o Bruno Henrique. Eu tô marcando aqui. Deixa o Enéas quieto. Deixa. Galera, quase 4 mil pessoas. Que isso? Como assim? É, quase 4 mil pessoas. Vamos deixar o like, pelo amor de Deus. O programa tá incrível, tá? Vou divulgar tá aqui nas mesmo. Redes sociais. E, por favor, deixa o like, pelo amor de Deus. Posso mandar um beijo pra um amigo meu? Não. Vamos Gato Galáctico, um beijo. Então tudo bem, Gato Galáctico. Cara, o Gato Galáctico saiu do negócio. Ele tava lá, criança, acho que... Aí ele saiu. Aí ele virou pra gente, olhou assim e falou assim... Vocês ficaram zoando minha rotina, né? Aí a gente fez um quadro que era zoando a rotina dele, que ele tinha postado. Aí eu falei, caralho, eu nem lembrava disso. Aí o Totoro, não, mas a gente zoa todo mundo. A gente te ama. A gente zoa todo mundo. A gente te ama. Então eu quero ir no programa. Daí eu, ufa, não vamos, moleque. Vamos no programa, vai ser muito foda. Eu sou bom de papo, pô. Mas vocês foram apresentar algo
com um personagem infantil do lado, eles aceitaram isso? Não, eles já abriram o nosso show. Ele abriu o nosso show. Eles apresentaram antes, aí vai trocando, galera. Era o palco dos Creators. Igual, é tipo o JQuest com Iron Maiden. Presta atenção, porra! Caralho, tá dormindo, que porra? Tá maluco, caralho. Não vou mais pra Bandeireira nunca mais. Também não, também não. Não tem nada a ver com a briga, também não volto mais de Madureira. Vamos pro próximo. Eu escolhi, sabe? Ah, que cara. Você não quis, mas agora você escolhe essa então. Que música que você leva? Ninguém Cala Esse Chororô ou Chegovinha Chupa Pica? Oh, Chegovinha Chupa Pica é sacanagem. Eu tenho pena. A carinha dele. Eu tenho pena de Chegovinha. Ele é tão tranquilo. Cara, ele veio pra, ele veio pro Brasil só pra chupar. Um cara pica. Que não fermou a ninguém, não fez um gol. Não deu um passo. Ninguém não merecia esse hate, não. Só faz com a Segovia, 35 jogos, 35 partidas. Ia ser feio, porra. Isso é uma sacanagem com o cara. Ele é tranquilão, mano. Ele terminou com a mulher, não foi? Ele terminou com a mulher. Claro, descobri que ele chupa a pica. Ele terminou com outra, que inclusive joga no Botafogo. Caralho. Que? Botafoguense mesmo, maluco, pô. Isso é falta de respeito no local de trabalho. Não pode namorar com... Ela é linda. A outra era bonita também ou era feia? Vamos parar de ficar só pensando em visual. Fala se ela é inteligente, ela é empoderada. Ela está no GTA 6, sim. Vai ter que aceitar ela. Ela é a Lúcia. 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 Rapaz! Que? Rapaz, vai saltar. Que isso? Já foi. Cara... O que te incomoda mais? A música do Chororô? O Chororô nunca me... Tu era criança, né? Eu não entendia muito. Acho que foi em 2009, não foi? O início do Chororô? Acho que é o Chororô foi em 2008. 2008 ou 2009? Acho que foi 2008. 2007 ou 2008, acho que foi 2008. Não, foi acho que o Botafogo perdeu o Carioca meio que roubado mesmo. Então foi 2009. E aí todo mundo chorou. Foi 2009. Foi 2008. 2009. Ah, mas é 8 ou 9, tudo bem. O Flamengo foi Flamengo e Botafogo de novo e foi a cavadinha do Louco Abreu. E se vocês não, vem falar de cavadinha, não vem falar de cavadinha Louco Abreu também, não. E aí? Fala com ele que ele é botafoguense. Se vocês ganhassem 2010, vocês iam ganhar 4 vezes seguidas o Carioca. Mas a gente ganha e rompe, entendeu? Quando é que foi o Chororô? Quando foi o Chororô do Botafogo? Eu acho que foi 2008, deixa eu ver. Quando? Eu sei mais essa história do seu clube do que você. Ah, legal. Também tem duas páginas. É mole de decorar. Que entendeu? Garrincha e Pelé. Pelé. Garrincha e Pelé. Garrincha e L de La Penha. Dois maiores jogadores. Dois jogadores. Era Soares, Marcelo de 2008. Porque eu vi. 2008, é, mas... Sei. E aí depois... É, mas o Souza fez Chororô, foi num jogo da Libertadores. Depois desse negócio. Fui, né? Ah, sim. Foi... Não era nem contra o Botafogo. Não, não. Não, ele foi. Aconteceu o Chororô, teve jogo da Libertadores, ele fez... Como a peça do Segovinho, a galera... É que Chororô tá muito batido e, sendo sincero, não incomoda. É muito vago também, né? Já até Chorão, é muito vago. Agora chupar pica, eu ficaria bolado. Então tu não gosta, não? Tu não gosta, não? Se eu fosse seu Segovinho, não. Eu chupo sem ser eu mesmo. Eu sou mesmo. Agora eu por sendo... você, você chupa por ele, agora eu sendo seu Segovinho, não. Eu já mamei vários. Caralho, nesse vídeo seu que você colocou do... Tem que ter no GTA. Cara, isso é muito bom. Eu não fiz sotaque, não. Eu não fiz sotaque, não. Rapaz! Vai jogar, senhor! Rapaz! Já foi! Aquilo era um Aurélio ou era um Aurélio? Calma. Oi? Era um Aurélio ou era um... É um mangá que minha mulher me deu. O mangá do Your Name. Balboa, doa R$10 no amigo Balboa. Um abraço pra tu. Rinha assim, geriátrica na arca. Alguém obrigado. Comentou assim, nossa, é o Magal hétero. É o Magal gay. Eu falei... Tipo, mas o Magal já é gay. O Magal já chupa pica igual o Segovinha. Vamos pra próxima. Cara, não sei. Ah, você não sabe o que você leva. Ah, eu vou levar o Segovinha chupa pica porque tá mais atual. É mais animada. Tá? Boa, é mais animada. Aí, tipo, ritmo de ano novo. Segovinha chupa pica. Eu lembro quando saiu a música de Botafogo e falou assim, é isso aí, a gente chupa pica mesmo. Tipo assim, pra parecer que não tava bolado. Quem falou isso? Os caras do Botafogo mesmo, os caras botaram, tipo assim, é isso aí, vamos chupar tudo. Tava ganhando a porra toda. Aí os caras estão dando retweet agora. Vai fazer o quê, paizão? Os caras estão apagando a porra. Foi. Acabou então, quase. Acabou? Graças a Deus. Gostou? Quantas pessoas tiveram? Pessoas nessa área. Três, quem foram as três? João Textor, Bruno Lage, Luiz Castro, eu e você. CD do Zeca Pagodinho. E CD do Zeca Pagodinho, ano novo. Muito loló. Essa foi a pior. Muito loló. Essa foi a pior arca, desculpa. Não sei se sacanearam legal com essa arca. Eu não tive nada a ver. Eu só tô lá todo ano. Todo ano eu tô lá. No ano novo, no Natal. Sou eu que organizo. Galera, você que não tá sabendo, vai sair arca de Totoro. Vai ser um belo passeio até pra vai ter tanto dinheiro. Que a gente vai poder fazer a festa na arca do doutor. Não, eu acho que vocês, eu não sei, mas eu. Eu levo o Loló.
Eu acho que vai chegar num nível. Eu acho que você vai chegar no nível que tu vai pegar um cruzeiro e desbancar o cruzeiro do Neymar. É isso aí. Janeiro ele vai fazer o brochado. Janeiro ele vai fazer o brochado em alto mar. Boa! Vai pegar um catamarã lá na Marina Glória. Todo sujo. E vai chegar com o cara de louco. Vai pra alto mar, seu filho da puta, não, mano. A gente nem anda aqui. Exato. O ano novo rolou. Essa outra ali que participaram. Zeca Pagodinho. Me deixou sozinha. Eu tô aqui embaixo. Eu vi, mas tá lá no quarto. Deixou eu lá com o John Texton. O Lolo tá na minha mão. Já subiu pra mente. Já subiu pra mente. Ó, deixa eu falar uma parada. Quando o Roberto Carlos fez o primeiro Emoções em Alto Mar, ele tem um cover muito famoso aqui no Rio chamado Carlos Evanei. O Carlos Evanei combinou de todo mundo ir pra barca que ia pra Niterói e fez uma emoção na Guanabara. Juro por Deus. Tá mentindo. Tinha muito que sair a Arca de Totoro. Um dia a gente marca isso. Arca de Totoro. Quanto vocês pagariam? Paquetada pra fazer um show maneiro. São 40 minutos até chegar lá. Quanto vocês pagariam? É um evento que vai ter pra 40, 50 pessoas. Cabe muito não. Cada marca é 40, 50 pessoas. Deixa eu falar agora do nosso publicidade aqui. Vamos ganhar dinheiro. 40, 50 pessoas. Arca de Totoro, vai ser um catamarã saindo da Marina da Glória. Você vai ter direito a pegar bebida de graça. Loló liberado. E levar uma arma branca, cada pessoa. E vão competir lá. Vai ter um círculo lá fechando. Igual Fortnite. Vai ter o Eminem. Vamos fazer. Arca de Totoro. Vamos. Caralho. Só pode restar um. Só pode ficar um. Até a gente vai pular. O Totoro é o primeiro aí. Cara, eu quero muito fazer Arca de Totoro agora. Beto Royale. Vai ser a nossa meta. Você iria no catamarã? Não. Mentira, não. Eu ia. Não. Posso confirmar você como atração? Do... É pra eu morrer. Você vai Samantha canta. A arma branca dela. Samantha interpreta as melhores canções do fogão. A maior vereadora de Madureira. Vou pegar uma cerveja. Confirmado. Eu distribuo os lolóis. Vai tomar. Fechou. A gente vai fazer então. Vamos lá então agora, galera. Para o... O que foi? Ah, tá. Tendo... Já falei pra não falar com visita. Visita. Convidado mulher. Ainda tá na minha cabeça. Primeiro convidado mulher. Primeiro convidado mulher. Isso é sacanagem. O público fala. Toda vez que vem mulher aqui, o público fala. Que isso, tá virando woke, tá levando mulher no programa agora. Se venderam, agora. Tô levando mulher. Exatamente. É, o que eu ia falar... Mas vamos fazer esse negócio do barco mesmo? Vocês pilham? Eu pilho. Quanto que você é? Será que deve ser pago? É barato. É? É caro não, eu consigo Minha mãe quer fazer de aniversário nela. É bom pra caralho, é muito... É. Já foi, já andou de barco. Mais amiga dela. Yeah. Já andou de ônibus. Você é pobre? Já andou de Madureira tem barco. Pô, foi, chegou barco lá. Tem a praia, eu acho melhor. Já comeu pouco manteiga? Com a manteiga. Com a manteiga. Já viu uma picanha na sua frente? Já viu uma picanha na sua frente? Já viu? Tipo, nem comeu. Já viu uma picanha? Como é que é comer capivara lá em Madureira? Já comprou um saco de farofa pronta aqui? Mais de 15 reais? 4 mil. Caralho. Vamos lá, então. Mas isso não é se eu ficar rindo, não sou trouxa. A gente vai fazer, então, catamarã do Totoro. Show, vai ter, vai ter. Vai ter farofa liberada? Farofa do Totoro. Farofa do Totoro. Você viu o GTA, o trailer do novo GTA? Vi. O que você achou assim? O que te incomodou? Além das mulheres. Além das mulheres. Cara, eu vi um meme muito bom. Que na parte da praia, tinha um pincher correndo. Muito bom, a animação do pincher incrível. Não, aí o pessoal do Twitter assim, não acredito que eu vou poder... Atirar num pincher. Atirar num pincher. Foi o central do Martinelli que falou isso. Cara, todo mundo falou isso. Pô. O pessoal começou a falar, tipo... Galera, na vida real, muito mais real. Muito melhor. E é difícil acertar um pincher na vida real. Só uma rapatinha dele. Caralho, porra. Eu tô gastando. E o Ronaldinho é o culpado desse programa acabar. Antônio Oliveira. Cara, nos comentários do Ronaldinho. Cara, o Vinicius incitou o Ronaldinho o tempo inteiro. Porque foi o moleque. O Vinicius embagou o seu goleiro de culpado. A culpa, claramente. Quando você reassiste, você viu que o Vinicius. Aí eu na live, quem falou isso? Dica de farofa. Farofa pronta. É uma farofa com costela, que é um pacote verde. Tem no. Como é que chama? Açaí. GK. É o açaí. Montaram você o açaí. Você na farofa da GK? Eu fui chamado. Você foi mesmo? Foi chamado pra farofa da GK? Foi, pô. Eu não falei que não. Tá, por que você não fala, foi? Tô namorando, vou fazer. Mas ela pode ir contigo, pô. Pra ela me trair lá, um monte de maluco gostoso. Mas tu foi mesmo ou não? Fui, pô, chegou lá. Cara, eu queria bater palmas pra Kéfera, que falou assim: alguém perguntou, você vai na farofa GK? Aí, você foi convidada, ela, gente. Isso é mansplaining. Mansplaining. Farofa explaining. Ela falou, fui convidada.
Mas eu não vou, né? Porque passei da idade. Eu prefiro selecionar outras coisas pra minha falou vida. Todo mundo é falso. Engraçado comer. Começou a xingar todo mundo que comer vai. Comer pepino pode lá no. com geleia. Engraçado. Começou a xingar todo mundo. Série de perna dia sim, dia não xingou, pode. Xingou todo mundo de falso coisa. Da farofa da GK, que só vai gente falsa lá. Ela reformou o apartamento lá que nem era dela? Essa é a Dora. Essa é a aventureira. E aí tu mas você iria na farofa? Da GK? Hoje em dia não. Ano hoje passado sim. Eu tô querendo a Kéfera. Cheguei no estágio que ano passado eu teria ido. Caralho. Hoje em dia é só piscina na boca. Mas eu tô recebendo convite. Tu não vai. Só... Por que eu quero ver o Toquinho cantando em cima da Cláudia Leite numa grade? Caralho, eu quero muito ir me convite. Pô, eu super iria pra ver isso. Não podia ter mandado o Ponzo no teu lugar, Vinicim? Tá a Cláudia Leite assustada, cantando, caralho, imagina fazendo matéria com o Toquinho, cara. A Leandrinho e o Ronaldinho dançando. Os melhores memes são com o Toquinho. Doutor, você iria? Sim. Sou muito fã do Toquinho, óbvio que então tá, então faz. GK, chama a gente pra próxima farofa. Tá, a gente vai muito. Eu não vou, não. Você me chamar. O Toquinho na camisa do Galo é muito pica, meu irmão. Toquinho. Vamos então pro próximo quadro. O que você achou? O que te incomodou? Você incomodou que isso? Tipo assim. No quê? Ah, no GTA 6, no trailer. Você falou que você gostou do Pinch. A gente quer saber o que te incomodou. Nada, maluco. Ah, eu queria que então fosse... Então achou bom poder atirar em Pinch. Vai poder, né? Pior que o Mariac vai poder. Caralho, desde o primeiro GTA, tu pode mandar. Sempre que você falou isso. Pô, tu pega a puta com a mulher e depois assassina pra pegar o dinheiro de volta, desde o primeiro. Eu não faço isso. Aí depois pergunta, ah, por que você não traz um convidado a mulher no programa? Volta, Ronaldinho, por favor. Volta, Ronaldinho. Oi? Samanta, a bombinha, amor, respira. Ele virou empresário agora? Não, o namorado ele é tudo. Dela. Ele é psicólogo, ele é produtor e posso empresário. Posso pedir pra retirar ele só pra... Sai um só pra te soltar mais? Só pra ver quanto tempo tu aguenta ficar sem a bombinha. Leva a bombinha junto. Speedrun de infarto. Nem a assessora da Gabi Brandt ficou falando, que isso, menos, caralho, não fala das putas do GTA. Ela falou, cara, como cocô toda impressionante hora. Impressionante ela ter vindo aqui. Cara, porque tipo assim, ué, eu nunca imaginei. Não vai falar aquilo que você fala da Gabi Brandt. Ou que você cara, fala do porque, Brochada. Tipo, o Brochada fala... tem um humor muito específico. Eu achava que ela nunca... Não, específico. Eu achava que ela não ia curtir. Ela falou que curte. Ela via minhas lives, eu que fiz a ponte, pô. Falei pra ela vir pra cá por causa das minhas lives. Mas o meu humor é pior que o do Brochada. O meu é ruim. O cara falou assim, galera, odeio pra você meter. Ah, odeio. É tipo isso. E ela falou, cara... A melhor coisa que eu faço na minha gravidez, meu maior desejo é comer é tomar Toddy e ficar vendo os cortes do Lil Vinicim. Cara, que maneiro. Os cortes, para visual. Os cortes do Lil Vinicim. Aí minha mulher viu essa notificação, ficou maluca. Que porra é essa? Não sei o quê. Aí e foi maneiro, foi maneiro. Com a Gabi Brandt? É. Pode falar uma coisa? A gente tá com 4.200 pessoas. O episódio dela pegou 2.900. O da Gabi Brandt? Quem é maior? E olha que ela botou dinheiro pra subir. E olha que ela é flamenguista. Ela botou dinheiro pra subir. Tu viu que o filho dela tava com a camisa do Botafogo? Não, não é possível, coitado. Pô, eles são muito bonitinhos. Pô, eu tirei print porque eu achei isso maneiro, tá ligado? Muito pô, maneiríssimo. A criança print. Que vai ter a vida fadada ao fracasso. Você deixaria de cara. Você vai deixar. Você vai ter filho? Quero ser mãe. Quantos? Quero ter no mínimo 2. Quantos você vai amaldiçoar pro resto da vida com o Botafogo? Com o Botafogo? Então. Eita, como é psicólogo. Mas você tricolou, porra? Não, olha só. Tá tricolou, né? Eu fiz... Não, agora eu vou falar. Eu já falei pra ele, ó. Vamos ter o primeiro. Independente se for mulher ou homem, se o primeiro decidir ser tricolor, a gente... Eu não vou brigar. Vai ser tudo flamenguista ou vai mas não vou dar presente de Natal também. Não, vai ser um flamenguista e outro vai ficar rindo. Acho que é melhor. Vai irritar todo mundo. Vou dar um nó. Vou trancar. Também não vai. Aqui tu não vê, não. Aqui tu não vê. Mama nele. Mama no tricolor. Canta o hino do Botafogo. Bora, moleque. Canta o hino do Botafogo aí. Brochada sinistra. Brochada. Pra fora, amor, pra esquecer. Gente, pra fora, isso aqui tá muito pesadinho. Olha o Loló do Magal, vem um litro. Caneca um litro de café, de R$20. Um litro de Loló. R$20. Magal, se Léo Stronda te convida pra um culto, você iria? Se o Léo Stronda? Eu já fui, a minha mãe me convidou, não gostei muito não. O Léo Stronda? Mas, eu prefiro a minha fé, como é que eu exerço minha fé, né? Como é que eu me alimento da minha fé?
E tô até em falta. Vendo Naruto. Qual o bagulho do texto? É que o áudio tava ruim. Eu acho que tem um fantasma. É que o áudio tava ruim. Eu acho que tem um fantasma na casa e lá pra Bíblia. Tu mandou um áudio no grupo, tava ruim. Tu não foi entregar um terço, um negócio assim? Caralho. Não. Vamos lá, como é que eu exerço? Caralho, cara, o Castlevania. Como é que eu me conecto com Deus? Através do aplicativo Glorify. Quem puder usar o meu cupom no Glorify. Cara, como é que é isso aí? Glória. Eu ganho pão, eu ganho gotas lá. Caralho, não é nem, e dá tá, pra você tá vivendo na internet. É água gota. Benta, gota? Mas dá pra comprar. Calma aí, quem tu faz com a gente? Mas na, mas na Play Store da. Quanto tá saindo sem gota, cara? O cara transformou a Bíblia em NFT, viado. Caralho. Você pega a gota, você troca por skin de Pokémon. No Pokémon Unite. Aí é bom, aí é bom. Aí já. E aí, você Pikachu pega esse skin Pikachu. E vende em robôs, em robôs. Blastoise transforma as gotas em robôs. Eu tenho Charmante, Charmander, Procarionte, Charizard, Papa. Não, mas o Glorify é muito bom. Mas eu tô em falta, que há muito tempo que eu não escuto o Glorify. Eu escutava toda manhã. Ah, é áudio. Chama o Magal pro culto. Você escuta é uma banda? É uma banda. Respeita a minha fé, que eu respeito a sua. E no sétimo dia ele descansou. Não, para com isso. É isso aí, eu escuto lá todo dia, mas aí culto não foi uma parada. E ela foi comer uma maçã. Entendeu? Aí, chat! Mas vamos pro próximo quadro, então? Já que tá falando do seu jogo. Será que se eu fizer um aplicativo lendo um pedacinho da Bíblia Glory todo Hole. Dia de manhã? Galera, eu crio o Glory Hole. Glory Hole? Glory Hole, peraí isso, cara. Glorify, eu falei errado. Mas é o que ele vai fazer, é outro aplicativo. Glory Hole. Tava chamando de quê hoje? O buraquinho. Não, você tá falando certo. O buraquinho vai ser. Eu não falei Glory Hole. Não, ele que falou. Eu falei. Buraquinho de fé na sua vida. RADM, R$20. Deixa a Samantha concluir o que ela falou do filho torcer pro tricolor, pô. Como pai de bebê de um ano, fiquei interessado na estratégia dela. Beleza, já vamos deixar. Felipe Albuquerque, R$10. Muito estranho ver o nascimento do coronavírus Blaze 8 ao vivo. Ao menos tem inclusão. Finalmente chamaram a convidada. Que isso? Okay. Se não respeitar a mulher aqui, não vai ter mais não, brechado. Não, tinha respeitado, é porque... Aquela piada, finalmente mano, chamaram uma garota cadeirante. Ah, finalmente chamaram. Mano. Vamos lá então, fala do seu filho. Cara, então, eu falei pro Antônio que eu quero ter dois filhos. Aí se o primeiro vier e decidir ser tricolor, não vou brigar com ele, não vou brigar com meu filho. Só que o segundo, eu vou pedir pra ele não intervir em nada. Tipo assim, cara, esse vai ser Mengão. Não falei isso. O pai dele tricolor. Briga! Não vai ter nenhum neném! Os dois vão ser Mengão! Não, eu falei que se o primeiro decidir ser tricolor, o segundo eu vou pedir pra ele não intervir em nada. Tipo assim, deixar eu influenciar mesmo. Agora, se o primeiro vier botafoguense, o segundo eu não vou... influenciar, vou deixar por ele. Se os dois vierem maluco, é mais. Eu vou deixar por ele. Tipo assim, ah, o primeiro veio botafoguense, eu vou deixar mas ele. Mas não é assim, o bebê nasce com o time. Foda-se, esse é meu filho! O bebê não nasce com o time estampado. Não, mas não, esse não é influência. Ele veio hétero. Ah, tomar no pai saudou de novo, cara. Veio leão, signo de leão. Não, é diferente. Pai saudou. O diabetes. O bebê vem, a gente começa a influenciar. Aí ele escolheu o filme, né? A gente começa a influenciar. Ô, Segovinha! Com certeza! Ele deu a penha! Já vou uma pelúcia do Fluminense, não é no Botafogo. Qual time tu vai escolher? Engatinhou! Foi no Botafogo, é botafoguense. Mas enfim, veio o primeiro, a gente influenciou, ele escolheu o Fluminense, eu vou pedir que, pra que no segundo ele não faça nada. Agora, se vier... Pedir pra quem, senhora? Pro meu marido, pra você. Tu acha que tu é mais forte? Acho. Mas ninguém falou isso. E se for vascaíno ou mengão? Não existe. Aí a gente vai ser frouxo. E na casa de vocês? Quem manda? O homem ou a mulher? Eu. Caralho. Bebê vai escolher um time jeito, com seis anos. Vai ficar seis se anos for sem ver. O maluco é vascaíno. É. Não tem jeito. Por isso que é a torcida que mais cresce entre as crianças. Muita criança maluca. O gato galáctico é tosse pro Boa Vista. Vamos então. O gato galáctico é Havaí, todo mundo sabe. Vou te falar, a competição vai ser acirrada, que o Pose toda semana faz um flamenguista aí, vai ser foda competinho. Ele, toda tu viu semana que ele falou ele que ia fazer mais um pra ver um menino, pra ficar um menino acompanhando o outro que ele tem? Porque tem três meninas já. Eu vi ele num vídeo da filha dele dançando balé, ele pulando, felizão. Cara, sensacional. Pose é muito maneiro, Pose é muito foda. Família, a gente tá com 4.200 pessoas, pouquinho like, é só clicar no like, vocês ajudam demais cada like a gente, cara. Cada like é um lolozinho que a gente vai colocar na arca do Totoro lá no catamarã. Na mão das crianças. Catamarã. Catamarã. Adorei essa palavra. Bafora, Madureira.
Madureira patrocina Aerolink. Hashtag Bafora. Cara, eu queria muito que você fosse mesmo, tipo. Vereadora? Vereadora. É, vereadora não, mas. Ela Charles. Drogada? Ela Charles aí que pede. Não, eu queria que ela fosse vereadora e fosse o slogan Bafora. Claro. Bafora. Nossa, seria. É o horário eleitoral. Madureira, Bafora, chacoalhando. Já estamos conversando com o PCO, pô. Tá tudo certo. Vamos então pro próximo quadro, que é o seguinte. A gente viu várias. A gente viu o trailer do GTA 6, estamos um pouco decepcionados. É. Como assim? Agora tem mulher. Muita lacração, Como assim? Nossa, Miami só tem branco, aí no jogo é só preto. Os caras falaram essa porra. É inacreditável. Caralho, tem, mano. Cara, sabe que é muito doido? Preto lá no fundo, não pode. Não você pode. Fica imaginando assim, que pra eles o mundo ideal que eles querem, tipo assim, pô, o GTA é o mundo ideal deles. Eles querem o mundo ideal só de branco. Só de branco. Tá ligado? É o meu mundo ideal. Como assim tem uma mulher agora? Já, mas sempre teve preto no GTA. Tem um GTA protagonista. É, todos que... são, O Vice City é o Vice City mesmo. Não, San Andreas. San Andreas. Vice City é o teu pai. Vice City é meu pai? É. Por quê? É um corozão bagunceiro. Eu não falo do teu pai? Claro, ele morreu no San Andreas. É verdade. Lembrei porque que eu não falo dele. Lembrei porque que eu não falo dele. Stop the goddamn train! Vamos ver então. Vamos ver o que tinha que tem que ver aí que eu não lembro agora. Do GTA. Coroa, comentários que a galera. Ah, Grand Theft Auto 6 com a bandeira do bandeira gay. Woke City. Cara, já não curti. Cara, vi várias pessoas falando isso. O Zangado nunca falou isso. Já não curti. Nunca. Criou uma coisa. Eu transformei o Zangado, cara. Ele nem é de São Paulo, é de Cuiabá. Ele fala assim. Ele colocou a cara de alguém nos bonecos. Não, é. Inteligência artificial, é verdade. E o artista que se foda. O artista se foda. A gente economiza uns 7 mil reais por mês. Graças à inteligência artificial, eu queria agradecer. Caralho, se a gente teria que pagar muito artista pra fazer isso. Então vai... Ah, então é por isso que a gente não recebe nada, que você fala que é o dinheiro dos artistas. Exato, dinheiro dos artistas. É por isso que sou. É artista, é artista. Cara, mas imagina o tanto que você tem que... Vacilo andando de lancha lá. O catamarã. Vacilo no catamarã. Isso é uma semana de encaixar o vacilo de novo. Já não curti o pai dele. Já não curti o catamarã. Já não curti. Mas assim, a gente, eu fico imaginando quanto dinheiro a gente ia gastar, sério, com artista. Porque a gente cada tem... programa fazer quadro. Mas não, é o Comedy jogando no Bard do Google. É mentira. Mentira, não. É. Não vê, só porque você tá fazendo amizadezinha com o ilustrador agora, que eu sei. Oh, um beijo, Imaginago. Oh, um beijo, Tobias Luz. É. Manda um beijo aí pros seus amigos ilustradores. Beijo aí, né? A todo mundo aí que faz lá os desenhozinhos maneiro. Desenhozinho. A todos vocês que fazem desenhos maneiro, hoje em dia no inteligência artificial eu consigo fazer muito melhor. Em muito menos tempo. Que isso. Que isso, pai. Vamos lá. Eu querendo um patrocínio da Panini pra pôr ganhar uns quadrinhos de graça, tu mete essa. Os quadrinhos de graça. Desculpa, galera. Felizmente eu devolvam o meu Sansão, porra. Valentina. Valentina, caralho. Vou ligar pra ela. Cadê a porra do meu coelho? Vamos lá, então, galera. A gente vai agora a gente vai ver os melhores comentários sobre GTA 6. O programa tá bom hoje, hein, caralho. Gigatônico, que é o arroba Diego Gigaton. Diego. Zoado demais, na moral. Aí vem um cara e respondeu: sim, o trailer é bem zoado. Full Netflix e Saints Row Reboot vibes. Pelo jeito, terei que jogar essa bosta no mute. Não. No mute, sem som. Mute, e fechar os olhos pras cenas boas. Quem fala mute, cara? Para tudo, ele vai fechar os olhos. É tipo uma criança vendo cena de sexo. Ai, menina se beijando. Meu Deus, gente, tem um negro na tela. Fecha o olho, meu filho. Se eu fechar o olho, ele vai embora. Já saiu. Fechei o olho, tá preto, não tô gostando. Joga uma luz. Vou olhar pra luz. Cadê a luz branca? E só jogarei com Lúcia se o game me obrigar. Vai te forcar, joga, caramba, joga com a mulher que louco, porra. Joga. Mas isso é tudo zoando, né, ou não? É real. Isso é tudo real. Seu comentário, a gente não criou isso. Isso é gamer. Isso é paulista. Isso não é. Isso não é inteligência artificial. Eu adoraria te dizer que foi uma inteligência artificial que criou. Nesse caso, eu adoraria dizer. Mas é real. Vai falar que artista cria melhor coisa que isso? Isso aí nem o diário escreve. Isso aí, cara. Não tem caneta que desenha. Cara, mas a ideia dos caras fechando o olho na cena woke é muito bom, cara. Cara, isso é maravilhoso. Vamos fazer esse vídeo. Quando apareceu o bagulho, ai, amor, não!
Eles já pararam de se beijar? Os NPCs já pararam de se beijar? E Jason, mó pau mandado. O cara não dá pra ver nada do ele Jason. Ele só abraça ele a mulher. Ele só abraça e fala trust. É a única coisa que ele fala. Trust. Ah, é que ele erra, mas é pau mandado pra cara. Esse trust. Vai confiar em mulher agora. Vai confiar em mulher. Eu, hein? E sai fora. Cara, é loucura. Vem, Redcast. Estamos esperando o Redcast. Paulo Cogos, Redcast. Ronaldinho pela sétima vez. Caralho, hoje tem que vir. Não, sério. É... Jason, mó pau mandado. Cara, os caras estão começando a imaginar coisas no jogo. Um treino de um minuto, cara. Pelo amor de Deus. Que coisa. Eles mas eu gostei que o David Jones falou: cara, o cabelo da mulher é muito bom. Puta que pariu. A mulher rodando o cabelo assim. Pior que é maneiro mesmo o cabelo. Pô, da mulher. Minha mulher faz muito melhor aquela porra daquele boneco lá. Só o cabelo. Pô, caiu. Eu gosto da Lanzoca. A Lanzoca é melhor. Não vi ele, não. Tem pombo. É muito gente, eu falei. Gente, até o final. Até o final. Não fala nada, técnico. Até o final. Até o final do programa, vamos revelar 10 easter eggs que nós percebemos no. Vamos chamar a Lanzoca pra cá. Vamos. O Lanzoca é muito bom. Eu adoro o Lanzoca. Cara, sério. Eu acho que às vezes na live dele eu fico pessoal esperando que ele faça alguma coisa. Cara, eu adoro o Lanzoca. Tipo assim, o Dave Jones, né? Com terno. É. Né, olha pesado. O som. Quase chorando aí, falando. Os gráficos, meu, da 3DFX. Sei mano, lá. E quando ele chora é sensacional. Aí vem o Lanzoca. Quê? David Jones chora? Não, tô falando do Lanzoca. Ele chora? Não. Não. Aí os jogos. Ah. Aí o Lanzoca não, falando só as coisas idiotas que tinha no jogo. Tipo, muito feliz. Não, sei lá, é o Lanzoca. Ele tá curtindo o negócio, pô. Ele tá curtindo. Meu, aliás, é do pombo, meu. É isso, vamos pro próximo. Vamos pro próximo. O Lanzoca é foda, eu gosto dele. Ah, esse é o Miami, Levi's back. Nossa. Levi. Miami, uma porrada de gente branca. Isso aí. Último preto Miami GTA viu. 6. Aí vai uma pluralidade de pessoas. De qualquer. Aí vem o Edwin 4420. De um qualquer fake. É o fake do. De qualquer Paulo maneira, Cobos. Assim que lançar, eu vou imediatamente dirigir a 100 km nessa praia. Que isso, cara? Que isso? E o Pincher vai pro caralho, né? Não, o problema é o Pincher. Tomar no cu, porra! Caralho! Você é o problema, porra! Para de baforar, caralho! Ajuda, ajuda! Pelo amor de Deus! Faz alguma coisa aí! Eu vou embora! Eu tinha pedido o meu Uber! Ele falou assim: valeu, valeu! Caralho, ah, mas ia ser do pera de animal, não? Ah, eu vou ter um filho tricolor com o outro! Tô fora do projeto, porra! Eu prefiro um filme com. Vou ter um filho flamenguista com outra, cara, como assim? Não se preocupou com o Pincher. É óbvio, tadinho, ele é tão pequenininho, indefeso. É muito maneiro a animação do Pincher correndo. É, ele, mexe, ele não fica agora reto. Ele é fofo! Sabe que é maneiro um Pincher na vida real, nossa, caralho? Vocês ficam com essa porra de nós. Quem eu posso metralhar, pô? E Pincher morde, já tentou brincar com o Pincher? É o demônio, é pô, é o demônio. Caralho. Gente, olha que, de Pincher que olha que graça real. Porra, sabe o que é real também? O Vinicinho, tô vendo ele aqui, caralho. Eu não sou real, não. Clica em mim pra tu ver se eu sou filho. E a coisa mais que é uma mentira isso, cara. Ele deve ter achado um. Ele deve ter procurado praia de Miami só com branco. Só tem homem nessa porra, ele botou game bar. Na página ele conseguiu achar. Game não tem. A praia de Miami não é assim. Se você digitar praia de Miami, não é assim. E não é Miami, é Walk City. A gente já falou. Você é Barra da Tijuca. E aqui, ó, tem uma pretinha no canto. Agora que eu vi. Não, mas ele ocultou, ele é bobo. Ele não é bobo, ele não quer. Acreditável. Ele quer ter 4.300 pessoas. Vamos bater 4.500, galera? Bora, bora. Novo normal. Hashtag novo normal 12. Novo normal 12. Vamos vai lá, ter vamos preto pro sim, 12. Dan, quer ter. A list of games. É, tá. A tradução ali. Lista de jogos que eu nunca joguei. Foi o cara qualquer. Aí o próprio Elon Musk te respondeu. Aí o Elon Musk respondeu. Cansado, mas não gosto não de... Não é cansado, ele traduziu errado. Eu tentei, cara. Try, ele tu acha que foi Fire. Ele achou que foi Fire. Ele mandou Fire. Caralho. Não, comedy. Não, eu para tô... com o Lolo também, filha da puta. E eu tô assim... Fire. Eu tô não é, mas... Eu entendi. Cansado, mas não gosta de fazer crime. GTA tem que chutar em policial na abertura. É, chute. Na abertura, eu não, mano. GTA. Cara, até, desculpa, outra coisa em inteligência artificial faria melhor era traduzir isso. Eu fico LED que chutar em policial no Cyberpunk é opcional. Pô, vai tomar no cu. Quem traduziu isso? Quem traduziu? Ele traduziu tried pra cansado. Ele conseguiu traduzir tried. Não, é, o moleque.
Rilex, ele confundiu Tried com Tired. Mas não gosto de fazer crime. Opcional. GTA tem que chutar, chute. Na abertura, Caralho, já que tem uma cena que você. É no começo do jogo, você tem que atirar, eu acho, no polícia. Tem mesmo. Nossa, mas... eu joguei 5 vezes a abertura. Errei sem querer, deixa eu voltar. Qual foi a primeira mulher que te inspirou como mulher? Depois da Juliette. Depois da Juliette. Não, Juliette é o caso que até me inspirou. Qual mulher que você falou assim, caralho, quero ser essa mulher? Uma mulher da Disney. Ah, pode usar fictício? Mãe Loura não. Ué, é fictício. Mulher ficção. Verônica Costa. Verônica Costa. Priscila Nocete. Priscila Nocete. Caralho, inocente. Ela... A funkeira Perla. Caralho. Cara, não. Vamos deixar a mulher falar, pelo amor de Deus? A mulher fala. Caralho. Dá a cerveja então, porque essa aqui vai acabar em algum momento. Eu só queria saber se Verônica Costa é personagem fictício ou não. Só isso. Furacão dormir a piada? Glamourosa. Glamourosa? É, porque ela saiu do furacão. Ela quer chamar de glamourosa? Ela tinha uma equipe. Vem com a mãe loira! É verdade. Por onde é dela? Madureira, 22. Vereança. 002. 22. Não, isso é antigo. Mas ela é vereadora mesmo? Chegou a ser? Ela é. Vem com a mãe loura. Que teve aquela treta em áudio. Pô, eu sei a música. Eu sei a música dela. É. Foi feita de Belfort hoje também, não foi? Pô, assim. Não. Não? Mulher Guerreira. 22002. Quem foi? Não disfarça, não. Tá pensando na mulher? Tô esperando ele voltar. Oh, foda-se. Ah, não, foda-se. Foda-se. Pô, cara, então, eu puxei lá de trás. Roberta do RBD. Eu gostava muito do cabelo... Ah, Roberta, é a ruiva? É. É a ruiva. Eu gostava muito do cabelo dela e ficava, meu Deus. E eu tinha um crushzinho no Diego, achava o par muito bonito. É. Eu gostava da diretora. Diretora, qual o nome dela? Se vestia de roupa de pele e da gordinha, Celina. Nossa, isso é o quê? Mas não era diretora, era diretor. RBD, a mulher que inspirou ela foi da RBD, foi isso. Era diretor. E ela? Roberta do RBD. Era homem. Você falou mulher. É sim. Você lembra da secretária dele, então? Que ela ficava de sainha. Era que usava tipo a Caliúcha, a roupa da Caliúcha? Caliúcha? Ela usava roupa meio provocante, caralho. É a mãe da Roberta, então. É ela. Ela não é diretora. Nada a ver, é a mãe da Roberta. Porque então. O diretor era o pai da Pilar. Ah, é. É, o pai da Pilar. Mas a Celina tinha, a Celina era aluna. Celina era a melhor amiga da Mia. A gordinha, né? É. Porra. Vamos pra próxima. Gela de pão doce. Nossa, sai daqui, o papo fica chato, né? Não, tava bom difícil. Pra caralho. Falar de mulher agora é pão doce é um papo chato. Não, pô, não, aí ficou. Que é? Não, aí não. Isso é merda. O que foi isso? Coruja do cavalo. Que isso? Ah, não, mas pô, mas aí não, já é crime, foda, não, mas aí é. Não, aí tem que marcar, não, mas vambora. Isso aí, não, nem fala isso. Isso aí tem galera. Que botar dentro do liquidificador. Não, vamos quem fez isso? Quem fez? Coisa bizarra. Cara, é porque assim, tem um lado da internet que é muito esgoto. Eu tô sabendo, mas hoje sempre os caras... Sempre tá no Twitter ou no Discord. Vou processar a galerinha hoje, inclusive. Não tem que falar o nome que é ruim, que dá... Passa essa porra aí. É, vamos pro próximo. Coisa bizarra. Nossa, os brancos se ofenderam. Ah, vai ter no cu, vai acabar. O Alonsoca. Ele chorou, foi isso? Não, conta. Ele como se tivesse com cara de... Ah, que merda, uma mulher. Não, acho que é, ó, tipo... Ele tá de porra, mulher não, tá ligado? Alanzoca ele colocou a Alanzoca passando mal com a mulher, nossa, aí não. Ela parece a Mega, o Tistelho. Essa é a maneiraça. Não, essa aí é outra mulher qualquer, parece rapidinho, ó. Essa não é a principal. Não. Ué, você foda a mulher matando geral de biquíni. Olha o porno. Não, mas deve poder, você deve trocar a roupa. Nossa, os caras não querem jogar com mulher, né? Os caras são muito. Vocês vão fazer GTA. Só joga se puder jogar com biquíni, é. Vocês vão fazer GTRP quando lançar? Pelo amor de Deus, não. Por que não? Por que você tem contra pra GTRP? Mano, fala agora. Porque é uma idiotice. Por que é idiota? Fala. Porra. Por que eu vou entregar leite dentro de um jogo de videogame? Você vai falhar no jogo? Você tira leite de dinossauro. Mas é um dinossauro, porra! É diferente. Caralho. Como que é diferente? Cara, porque é completamente diferente. Tu ser Uber. É, mano. Cara, tem gente que trabalha de polícia dentro do jogo. Eu sou um Uber, cara, só que eu tô montado no Velociraptor. E aí? Tem regra, e aí, caralho. Muito mais legal. Não, e tem certas coisas que você pode entrar se cumprir a regra. Uma parada bem bizarra. Eu já joguei. Já jogou? Já. Eu joguei uma vez. Eu fiz uma mulher no jogo. Acho que ela ficava tentando me beijar. Cara, R$50 que eu gastei. Não achei legal, não. Ficaram me paquerando. Não, e se você fala fora do jogo, você sai. Qual cidade tu jogou? Qual mapa? O principal. Você jogou GTRP? Sim. Nossa. E se você. E tipo assim, se você não joga. Tipo, se você fala fora do jogo, dentro do jogo, você é banido.
Caralho. Você tem que viver o jogo. É igual a vida real. Se você não viver aqui, você... É real, life. Real life. Negativo. Na vida real, tu pode ficar falando sozinho, pode falar com os santos aí, com as paradas. Tu vai pro céu, vai pro inferno. Morre. Aí o que eu falo? Deus criou, porra. Montanha, porra. Vento. Vento. Nuvem. Praia. Boa, negócio de esqui. Maçã. Aí vem um idiota... E passa o dia inteiro no computador fazendo isso no computador. O idiota não, vários idiotas. Não é nem numa esquina, tipo numa cidade, não é nem tipo... Não, legal, eu lembro. Eu lembro que, tipo assim, eu falava... eu não podia falar, eu tô gravando, eu tô fazendo vlog. Eu tinha, enfim. Você podia ser Botafogo lá? Tu já viu? Caralho, suspiro. Já viu os mods de esquece briga de torcida? Boca, vai viver, mas esquece o Botafogo. Assim. Ah, esquece o Botafogo. Aí você, eu indo pra casa, o porteiro, e o seu Botafogo? Caralho. Cara, a polícia parou hoje, o Pedro Certezas parou. Aí o CDC fudeu, aí é o policial. E o fogão, hein? Pá, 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 ele, 3, mas eu tô 4... com maconha, me leva preto, eu tô com maconha, ele. Bata fogo, Segovia. Cara, eu pensei isso no banco. Eu fui no banco, aí os guardas do banco falaram assim: seu Botafogo, hein? Aí eu acho que é isso aí. Aí um cara achou que tava com super intimidade comigo. Não, mas eu vou te falar, eu odeio o Botafogo. Como se, tipo assim, falando... Caralho, como se fosse um amigo. É, não, e eu odeio Botafogo, assim, eu odeio Botafogo. Mas tu, eu odeio polícia também. Eu odeio. Mas caraca, o que aconteceu? E eu fiquei tipo, como se fosse super tranquilo, ficar ouvindo tudo que ele tava falando. Sabe quem gosta de Botafogo? O zagueiro Breno. Caralho, mano. Pegou essa? Eu peguei. Eu acho que eu não ele peguei. Jogou no Vasco. Essa foi uma merda, hein? Eu não peguei essa, não. Hoje tem gol do Ribamar. O neném chamava ele de foguinho. Oh, mentira. Ribamar! Coruja do caralho. E peraí, vamos lá. Vamos ler primeiro. Pô, de novo ver. Esse coruja mesmo. Mulher no GTA 6 não ganha nenhum ponto extra com a comunidade. Pelo contrário, é só pra cumprir cotinha. Que isso, cara? Cara, mulher, caralho, cara. Que e nem é mulher, cara? É um boneco de mulher. É pior ainda, né? Nem mulher, é um boneco de uma mulher. Duvido muito eles fazerem uma protagonista carismática que a maioria dos jogadores homens se identifiquem. A não ser que eles façam uma nova Lara Croft. Nova Lara Croft. Peituda, a Lara Croft que os caras jogou era a primeira. Shortinho. Era um monte de polígono. Era só tipo... Não conseguia nem ver a cara da pessoa, né? Cara, você quer ver homem? Você quer ver homem? Tem a boate gay. Tem... Jogo do Brasil. Jogo do Flogão. Tem vários homens na plateia. Cadeia. Cadê a cadeia? Cara, é melhor, é forma rápida que tem. Tu vai pra cadeia, só vai ter homem. Só vai ter, pelo amor de Deus. Vai ter homem na cadeia. É melhor forma. Então você tá dizendo que mulher não é presa. Mulher não pode ser presa. Não, mas ele foi preso. Aí. Começou a lacração aqui. Acabou. Ah, não. Quem trouxe a Marina Silva nessa porra? Cara, eu queria muito fazer um filme. Marina Silva. E você interpretar ela criança. Que é isso, meu Deus? Pode. Meu Deus, tô absurdo. Eu não sabia, tu nunca falou desse projeto pra mim. Essa veio agora, esse projeto essa veio agora. Caralho, o Loló fez efeito. Esse projeto é interessante. Verde de seus olhos. Ah, eu participo. Bolsonaro, você me fudeu, viado. Falou assim. No GTA tem que pegar a bazuca. Nem é. Rapaz! Tá, você faria merda. Jovem Marina Silva no meu filme? É que não dá, né? Fala uma parada de ecologia pra ver se seria uma boa personagem. É. Fotossíntese. Ela chega no Congresso. É jovem Marina. Galera, fotossíntese. Essa é a vereadora. Sobe a letrinha. Essa é a vereadora que Madureira precisa. Bafora! Vem baforar com o povo de Madureira! Mulher guerreira! Mulher guerreira! Mulher guerreira! Vem baforar com a nossa Madureira! Nossa, Madureira! Um abraço pra todo mundo de Madureira que tá assistindo esse programa. Cara, tu nunca mais pisa lá. Eu moro lá, né? Eu moro lá. É difícil, é difícil. Cara. Vamos pra próxima. Todo dia me arrependo de pegar 2 horas e meia de todo prato. Dia um Ronaldinho diferente. E aí, isso é o quê? Tem um jogador do Botafogo lá. Caralho! Quem quiseram isso? O mandante. O Botafogo é esse o mandante. Caralho, eu vi todo aquele. Entra lá e desce a bala em todo mundo. Caiu no tapetinho. Caralho. Já era. Ah, e teve um cara que falou, não sei se tem aí, acho que não vai ter não. Que falou assim, incrível, em todos os momentos do trailer, o homem sempre está por trás da mulher. Mas eu mandei essa, não sei se tá, mas essa é foda. Eu tenho que tirar teu? Eu que mandei essa. Não, mas era um negócio tipo, era... Ele pegou simbologia. Porra, pelo amor de Deus, cara. E aquele Lula ali no vidro? É. O adesivo do Lula. É o adesivo do Lula. Do Mamonas Assassinas.
É o Ponzi. Vamos pro próximo. Tem mais? Não. Por favor. Aproveitando esse momento do GTA Woke City. Blaze no GTA. Agradecer muito a Blaze. Tá com a gente aí já há muito tempo. O Tigrinho aparecendo no GTA. Para, não fala isso. Porra, cara, Tigrinho tá sendo, da MGM, cara. Tá sendo presa por causa do Tigrinho, não fala isso. Que se foda. Vai bater nessa criança. Sorte sua que não tem um palhacinho lá do lado. É o Ronaldinho! Caralho, o Ronaldinho chegou! Não tem uma criança que respeite o mundo da propaganda, meu irmão. Por que, caralho, que as crianças não respeitam a propaganda de cassino? Aproveitamento 100%. Por que, que elas não respeitam a propaganda de cassino? Caralho! Essa juventude tá perdida. É só porque tu não tem idade pra jogar que tu vai xingar, porra. Se fuder. Ó... Já não botou Maduro na arca. Caralho. Já não botou papai Felipe Neto na arca. A praia foi toda atropelada, ela se preocupou com o pincher. Caralho, bizarro. Já não, ó, ai, já, isso foi muito... já não falou a diferença de Loló pra lança perfume. Todo mundo sabe que Loló é um negócio mais artesanal. Eu sabia. Mais da cultura os nacional. Os dois só igual. Entendeu? Eles são muito iguais. Mas eu acho que o jeito que usa um é diferente, né? Me dá essa porra aí. Tô salivando, compadre. Quero ouvir o quero ver o twin. O chat tá cheio de emote de tigre aqui. Porra. Bom, agora vamos aproveitar o momento. Posso rugir? Utilizem nosso cupom brochada lá na Blaze pra mostrar a nossa força. Nosso podcast aí tá crescendo pra caralho, tá? Vem muita coisa boa aí, muita coisa nova. Agradecer a Blaze aí que acreditou na gente. Tem agora o site Blaze 8, acho que eu vi. Já não, já... Blaze 8 não pode entrar. 8 infinito. 8 é o proibido. Tá. Entra no Blaze-6. Uhum. Esse tá pagando. Não. O Serol colocou. Esse tá pagando. O Serol colocou o link www.blaze-6. Eu falei, é possível. Ele o mal. O 5 não tá pagando. O 5 não tá bugado. O 5 é lá por volta das 4 da tarde. Não alimentaram o tigrinho do 5. Tá com fome. Não, mas tu vai fazendo um por um, vai fazendo. É isso. É Blaze. É Blaze. Abre 6 abas. Blaze 1, 2, 3, 4. Só foca aí no tempo. Só foca aí no texto mesmo, não dá pra publicidade. Entra no Juiz Brasil e vê qual foi o último que foi bloqueado, tá bom. Não, vamos focar no texto aqui, Dana. Eu quero dar 5 minutos e tentar de novo. Vamos dar 5 minutos e tentar de novo? Talvez. No Juiz Brasil. Acho melhor a gente. Depois a gente tenta de novo. Mas sério, ajuda a gente lá, usa o nosso cupom, se cadastra lá. Usa o nosso cupom, é fácil, é rápido. Se cadastra lá. Lembrando que é um site para maiores de 18 anos, tá? Se você também tem problema e tal, não entra lá, tá? Com um cassino e tal, é uma coisa, né? É pra você se divertir. Ah, é um dinheiro que eu não preciso. É o que tu tem com o Loló, basicamente. Exatamente. Aí não. Aí... A gente acabou de comparar o site que patrocina a gente com... Não. Então é isso. Mas assim, hoje o Ronaldinho ainda tá falando, pô, eu quase fui apanhei por causa disso. E ainda tô errado. Errado sou eu? Ainda sou eu? Falar cambalacho? Cambalacho. Então assim, entra lá. Usando o cupom Bruxada, você dobra o seu depósito em até R$1.000. E esse bônus que você ganha, você pode sacar dependendo de umas regras que tem lá no site, tá? É pra ajudar a gente a usar o cupom Bruxada lá, pelo amor de Deus, que a gente precisa continuar com a Blaze, tá? Porque senão a gente vai pra rua. Acabou o Bruxada. Pô, acabou, posso falar também? Lembrando que você não é obrigado, não. Se você também não tiver afim também, não precisa ficar xingando a gente, não. Que eu vejo comentário, tá sobrando pra mim. Só porque eu defendi a Blaze no último vídeo agora que teve do Fantástico. Os caras tão me xingando. Aí, tu fala mal e na Blaze... nem falou nada da Blaze naquele vídeo, pô. Eu, hein? Aquilo é outra esquema. Não, porque eu defendi tudo. Tudo. Cassino, aposta. E cara... eu defendo também. Exato. Defendi Felipe Neto. Aqui, irmão. Todo mundo. Aí eu falei, cara, quando eu falo assim, cassino, parimatch, Blaze, qualquer merda, sportbet, só muta a live. Não fica xingando a gente, não, cara. A gente tem família. Minha mãe lê os comentários. Eu não tenho que tomar no cu por tua causa, não. Respeita minha mãe, tá? Então fala na cara, que eu saio correndo na hora e... E por causa disso, Angélica 12, pode botar lá que tá com bônus, né? Angélica 12. Angélica 12? Minha mãe. Caralho. Angélica 12. Tá. Vamos então pro próximo quadro, que é o seguinte, a gente vai ver as maiores zicas da história. Ai. Zika vírus. Maiores zicas da história, ó. Cartinha do Neymar. Caralho, o comedy é um gênio. 6x1, caralho, pessoal torcendo. Tá, vamos lá pro próximo. Caralho.
Caralho, o capitão do Titanic falou... Motorista! Nem... Motorista? Motorista, não, pera, do para, cara. Motorista. Motório, motório, motório. Motorista do Titanic. Porra. Nem Deus afunda esse navio. Isso é verdade, ai, ele falou isso? Sim. Pior que sim, pior que sim. Ele, falou. Ele chegou e falou, nem falou, Deus afunda falou, esse navio. Falou mesmo. Mas Deus, oh, teu cu. É. Deus não, mas um iceberg. Deus tava dormindo nessa hora. O que, que esse maluco falou? O que esse filho da puta falou? O pessoal tá mandando Angélica 12 aqui. Angélica 12? Eu tô aqui de sacanagem. Tu já profanou alguma coisa assim que você depois falou, caralho, acho que eu peguei nem pesado. Deus tinha essa vitória do fogão. É, cara, sabe o que eu falei? Sabe o que eu falei? Eu falei assim, tá achando que Botafogo é Arsenal? Caralho. Mentira. Não, você não falou. Mentira. Nem Deus tira o Loló de mim. Pô, essa mão. Eu morro, mas não entrego o Loló. Pô, não precisa disso não. Mas é uma lição aí pra todo mundo, é uma lição. Se você pudesse voltar no tempo e impedir a Samantha de falar essas coisas, tirar foto com a pipoca e tudo mais. Ela ia matar o Cristiano Ronaldo, era isso. Se eu pudesse matar no tempo, ela ia matar o Cristiano Ronaldo. Cara, a pipoca não foi planejada. Quando eu vi, eu falei, caralho. Semiótica. Os caras falam, precisamos falar sobre uma análise de semiótica. Vai tomar no cu, foi sem querer pra caralho. Porra. Já profanou alguma coisa de Deus, assim? Já falou uma coisa... O que é? Tipo, vai tomar no cu? Não! Não! Baixa o Glory Hole aí. Não vai falar mais isso nunca mais. Glorify. Glorify. Não, Hole o dia inteiro. Glory W Hole. Ah, já profanei. Todo mundo já profanou em algum momento. Pô. É profanar que chama isso? É. Ah, acho que sim. Peraí, você mandou... Não, tu não xingou Deus. Na minha vida inteira, você acha que eu nunca xinguei Deus? Não. Eu tenho... Tinha 39 anos. Já pediram um sinal pra Deus? Eu já falei, porra, Deus, já chega. Mas isso não é profanado. Tá. Reclamei. Irmão, a nossa vida é desesperada, a gente passa muita merda na vida. Começou, eu tive um negócio, que eu tive um ataque, maluquice, e eu falei pra Deus. Deus, faz isso. Em janeiro, eu falei assim, Deus, já mostrou o meu pior, não precisa mais. Eu já entendi, eu já vi meu fundo do poço. Aí minha vida começou a melhorar. Pô, esse é o melhor. Caralho. Leva ela. Pega as arabatanas. Vestido de Naruto. Pega as arabatanas e derruba. O cabelo ainda pintado da pública que eu fiz de um mês atrás. Porque eu não tenho dinheiro pra cortar o cabelo. Caralho, tô comendo pão com merda. Comendo pão com merda. Cadê a Blaze? Cadê a Blaze? Nem Deus corta esse cabelo. Vamos pra próxima. Foi demais se defisar. Vai se fuder, porra. Márcios Braz. Dirigente do Flamengo. Real Madrid pode esperar, a sua hora vai chegar. Muito errado isso, né? Cara, pode falar uma coisa? Pior que o Flamengo já fez muito isso. Muito pior. Que a gente foi feliz Flamengo não percebeu isso na época. Eu não percebi. Eu não comemorei, não fiquei também. Real Madrid pode esperar. Porque eu tava feliz com o título. Eu só vi um vídeo e ignorei. E aí depois, quando o pessoal começou a postar o meme, eu falei assim, caralho, isso vai dar uma merda. Porque até os jogadores estavam fazendo, até os jogadores estavam levantando isso. Maior zica da história. É. Cara, porque o pessoal não aprendeu não. Não, é porque isso é zica, não que isso foi zica, entendeu? Você acha que vai falar isso é zica. Você acha que é a maior zica da história do futebol? Não, você entendeu errado. Eu tô dizendo que falar isso, zica, entendeu? A maior zica é isso. Entendeu? Não que isso é maior zica. O Léo Santos falou, vamos ver se esse Barcelona é tudo isso aí. Falaram isso? Falou. Os caras agora, a torcida do Santos agora tá numa de pausar o frame. Caralho, foi o Pelé, caralho. Agora os jogadores fazem gol, eles pausam. Caralho, é cara do Pelé. Nos jogadores, eles acham que o Pelé tá... Santista tudo maluco, né? Já foi. Porra, já... Marua, pelo amor de Deus, sai da internet. Você zoou o Flamengo com essa porra aí? Ah, todo mundo, né? Mas eu não zoei na hora, eu zoei quando deu ruim mesmo. Óbvio. Quando perdeu. A gente espera dar ruim pra zoar. Cara, eu acho que foi o pior ano que eu vi do Flamengo, falando sério. Que isso? Que isso? Não. 2013, 2012, com Magal, Nix, Feijão. Porra, moleque, eu me diverti pelo menos com os jogos do Flamengo. Tipo assim, 2013, por exemplo. Pô, o Flamengo foi campeão da Copa do Brasil. Porra, mas... E tipo assim... E 2012, e 2014? Não, posso falar uma coisa? Agora você vai entender meu ponto. A gente era mal acostumado. Tipo assim, quer dizer, a gente ficou mal acostumado. A gente, como flamenguista, que eu comecei a acompanhar o Flamengo em 2006, de fato... Eu em 2019. Eu era um cara que eu, porra, tava muito acostumado a ver o Flamengo. Caralho, eu tinha acabado de ser salvo pelo Obina do rebaixamento. Aí ganhou uma Copa do Brasil em cima do Vasco, que eu falei, caralho, que maneiro, Obina, não sei o quê. Aí 2007, pimba. 2008, pimba. 2009, veio o Brasileiro. Beleza, ufa. Mas depois, cara, uns anos só teve Copa do Brasil. Até 2013 ali. Quando veio 2019, a gente começou a achar, caralho, agora vai papar tudo. Todos os times são cocôs. Então, quando chega agora em 2023, final do Maracanã, dos Libertadores, você fala assim, porra, não, cara, o tombo é muito maior do que você tá acostumado a sempre tá vendo. Tu não duraria um mês sendo botafoguense. Não, peraí. Vai caindo. Não ia durar mesmo não. Eu pô, vai caindo, tá se fudendo até hoje. Se não fosse o Casimiro... Mas o Botafogo tava se fudendo desde o ano passado. Mas ninguém ligava pro Botafogo. Cara, mas... Nem pro Vasco. Não, pô. Mas aí... Na internet o Vasco, os caras... Tipo assim, da idade dela, realmente, eu, pô, acho sinistra a pessoa ser vascaína. Mas da minha idade é tranquilo.
Tipo, pô, viu o Vasco ganhando a porra toda. Eu senti isso mesmo que o Magal, mas eu já tava acostumado. Eu falei, cara, eu vi o Flamengo todo fodido desde quando era pequeno, não vai... Fala um... Não ligo pra essa porra, não. Fala... Uma mulher que uma você streamer, admira. Um streamer que você gosta. Ah, eu gosto de Alonzoca. Só que eu não sou de acompanhar, não. E uma streamer agora que você gosta? Cara, tem aquela namorada do... Nossa, não sabe, hein? Cadê o feminismo? Acho que é Nive. A profissão dela acho namorada é do... É que eu acho que namorada é do... Mulher do Castanhari. É, Nive. E o Pinch aqui tá Nive Stelma. E o Pinch aqui foi atropelado. Né? Salva aí o Pinch do GTA. Deus, devolve o Pinch e me leva. Vamos pra próxima. Música da história. Meu Deus. É, Luciana Gimenez para capitão, capitão Jair Bolsonaro no Super Pop 2011. Se você virar presidente, eu viro stripper e Amsterdã. Amsterdã. É Amsterdã. Amsterdã. Falou. Eu não entendi essa frase. Ele ia se você virar... Isso foi em 2011. Ele, é que era isso que o Bolsonaro fazia em 2011. Ele ia no... isso foi em 2011? Sim, 2011. É, ela chegou aí. Ele era um dos convidados recorrentes. Era ele... Agnaldo Timóteo. Agnaldo Timóteo, Mr. Catra... Tinha mais outro cara que ia sempre. Tinha também muita diversão, era muito mais legal. Era muito bom. Mas pô, era uma... Ele devia estar falando de saco hoje. Era um debate. Mas vem cá, ela... O Luciano Gimenez levava um cara gay. Aí falava assim, e aí, Bolsonaro, o que você tem pra falar? Ele, eu já bem. Ela não é bolsonarista, não? Eu já bem. Você é dar o cu, pô. Sei lá, E aí o pessoal começou a gostar dele. É, não, tem muito dinheiro. O strip eu sei que não é. Foi o CQC e o Super Pop que criaram a... Foi, sim. E aí ele falou... Ah, que doideira, se você virar presidente, eu viro stripper em Amsterdã. Que doideira. É isso. Zicou. Zicou muito. Aprende, zicou Pedro muito. Certezas. É, vamos pro próximo. Besouro Azul vai ser o maior sucesso da Marvel. Bruna Marquezine vai tomar. Ela falou isso. Vocês estão inventando, né? Mas para de escrever errado, cara. Besouro com Z. Vai ser o maior sucesso da Marvel. Bruna Marquezine na pré-estreia. Na pré-estreia de Besouro Azul filme. Ué, caralho, mas é teu trabalho que tem que fazer. Peraí, porra. Não, não tô falando só. É porque ela não tem cara de falar isso. O maior sucesso da Marvel. A Marquezine falou isso. Ô, mano. Mas tá mal, vai descer, porra. É uma sacanagem. Não tá, mas não faz sentido ela falar isso. Tem que acreditar no teu trabalho. Tem que mulher mente trabalho. Agora? Mulher mente. Por que ela falou que você tá amável? É pra descer essa merda. Eu, cara, eu tô cagando. Essas coisas, rapaz. Porra. É tudo, ela só quer o dinheiro dela. E foi bem o Besouro Azul? Não, foi péssimo. Foi péssimo? Então zicou. Ele, acho que ele zicou, saiu junto com a Barbie. Foi. O filme da Barbie. Foi um pouco depois, eu acho. Acho que foi no mês. Ah, mas Barbie foi um sucesso. Sim, mas esse foi. Eu vi até hoje o filme da Barbie. Herói que saiu esse ano, ah, foi é uma xixinha. Eu já vi duas vezes. Eu vi Oppenheimer 17 vezes. Eu queria ter visto o filme da Barbie. É maneiro, A cena que o Einstein chupa o pau do Oppenheimer. Eu queria ter visto o filme da Barbie. Esse é outro. Foi. É tipo a Marvel quando mostra depois dos créditos. Foi essa cena. Ele mama. Nossa, que bombona. O Einstein dá um mamadão no Oppenheimer. O contrário, o Oppenheimer dá um mamadão no... Mas tem que esperar os créditos. Se você vê no Blu-ray, no cinema não passou. Caramba. Alguém assistiu o Besouro Azul aí no chat? Eu vi, um ótimo filme. Filme de capoeira, ótimo. Ah, não, para, né? É muito bom, mano. Vamos lá pro Besouro. Ele tem uma cena que corre no peito dos caras. Vamos pro próximo. Caralho, filmaço. O melhor filme de ação brasileiro. Primo Rico em palestra sobre dicas de investimento na USP em 2005. Locadora é igual calça jeans. Vai voltar com tudo em 2016. Ele falou isso em 2020. 2005. Caralho, sério. Por isso que ele tá rico. O que ele vendeu de locadora pra trouxa? Locadora igual calçadinho, tudo rasgado. E é, até hoje a calçadinha. Do pau mesmo. Até hoje a calçadinha está caindo. Aquecimento global, ninguém mais quer usar calçadinho, não. Locadora igual calçadinho, é a mais gostosa da minha tia. Caralho, que doideira. Ele teve uma... Será que é uma galera que investiu em locadora por causa do Primo Rico? Você tem cara que ele compra livrinho do Primo Rico? Duvido. Arte de ligar o foda-se. Ela compra essas porra. Como ser o pior aluno da escola. Papo, é. Harry Potter. O mínimo que você precisa coisa de lerdão. Você é um idiota. Cagando de cócoras. É, Harry Potter e o banheiro trans. Nunca vi o Harry Potter. Nem o filme? Banheiro cisgênero. Eu também não tinha visto, não. É bom, é bom. É bem legal. Envelheceu muito bem. Muito bom. Vamos pro próximo? Toma no cu, rapá. Que isso? Fugir. Como é que tu fala assim com a nossa convidada, rapá? Ela é muito lerdão, o ódio do Vinicim por mulher, muito cara. Lerdão. É impressionante o ódio do Vinicim claro, por mulher. Claro, teu namorado fica... E, não, e o pior que... Ele trata bem pra caralho. É, Ronaldinho. E essa hora, pior que ele namora uma mulher, né?
Não, e essa hora que no meu celular vai estar assim, vai ficar defendendo mulher mesmo? É, não posso. A menina da live lá, eu já tirei o vídeo. Banei todas as mulheres. Hoje eu vou sangrar porque disso, porque eu falei pra tu não xingar a nossa convidada. Eu não xinguei. Ó, aqui, se eu olhar, já tá cheio de mensagem reclamando. Vai ficar defendendo mulher? Mas é isso mesmo. Vamos fazer a lista de livros que você leu. Quem roubou meu queijo? O pessoal perguntou, você leu? Caralho, quem roubou meu queijo? Mochileiro das Galáxias. Já viu uma Bíblia? Eu li a Bíblia infantil quando era criança, porque a gente ia muito pra igreja, meus pais. Tá de sacada. Como é que é uma Bíblia infantil, cara? Aí o Noé... Tem versão mangá da Bíblia, pô. Versão mangá. Tem, mas tem mesmo. Você consegue comprar. Existe. CEO da Americana sobre furtos de chocolates em 2005. Pode levar à vontade. Uma gigante como nossa Americana. Tudo é 2005. Isso é inventado. Não é. Aconteceu. Não é? Você acha que é Bruno Marques? Não falou? Ele falou isso no tweet. Você acha que o Comedy Mente, o nosso diretor aí. Eu tava levando a sério, por isso que eu não tava entendendo nada. Ele achou que o Primo Rico falou pra investir no Mas ele falou, essa era a verdade. Qual que era a mentira? Essa é verdade. Por isso que eu tô assim, eu tô lendo com atenção, sabe? Não, para, cara, que ela tava acreditando nela. Cara, Bruna Marquezine foi no filme da DC. Ela perguntou 3 vezes, eu concordei. Aí na última foi, não, é mentira. Caô, tem como... Diário de um banana, você comprou Diário de um banana? Não, mas eu lembro que foi mó febre. Cara, teve um, dois, você não lê porra nenhuma? Caralho! Não, isso não. Tu, se, na faculdade, tu faz o quê? Tu come merenda? Não, eu gosto de ver coisa de história. O que estão humilhando a mulher aqui? Né? Eu quero. É uma inteligência. Tá, aí, calma aí, Orquizinho. Pô, já é difícil pra vocês. Sem ler? Já é difícil. Porra! Cara, imagina se o cigano estivesse vindo hoje, né? Ai, me sou genial, está pesado. O cigano é bom pra caralho. Johnny ia brincar aqui. Foi campeão dos pesos pesados do UFC. Ele é bom pra caralho. Vamos pro próximo. O cigano Johnny. Ai! O cigano Johnny também. Lembra que eu li quando eu era criança? O Capitão Cueca. Neymar Júnior. Caralho, essa criança. Ele é muito criança. Neymar Júnior sobre seu relacionamento com o Bruno 2018. Está chegando a hora de casar, né? É, a hora de estar aí. Ele falou mesmo, Neymar admite plano de casamento com o Bruno, são reais. Falou na DM da Zica. Da baianinha do Bruno. Aí ela fez o maior sucesso com o filme da Marvel. Mulher Samambaia do Pânico. Ela fez o maior sucesso com o filme da Marvel. Caralho, agora a Maria era viva quando ele falou isso, mano. É mó vacilo. Fala aí, doutor. Não, você vai falar que hoje em dia ela tá o maior sucesso com o filme da Marvel aí, te deixou na pista. E o Neymar tá vendendo... Danilo da Silva, R$5. Mas o Azul é um filme bem legal. O Bruninho está representando bem o Brasil. Sai do fake, tá Bruno Marquezinho. Cara, vai dar uma grana fodida. Lê aí, é o cara que sempre doa pra gente. Ah, já sei quem é. Pera, só Cineclube passar mal. R$50. Não, tá falhando aqui o negócio. Que é. Deixa eu falar. Tem os caras que sumiram da... Acho que os caras... O Botafogo lá. Botafogo, cara, tinha um cara da live que toda semana ele doava pra gente. Bom, o Botafogo tá ali, eu vou doar pra vocês. O maluco evaporou, ele nem comenta mais nada. Galera, mais de 4 pessoas continuam assistindo a live. Uma audiência absurda, eu agradeço de coração. Mas deixa o likezinho, é só clicar no like, galera. Ajuda a gente aí. Se, porra, pra ajudar a gente. Deixa um comentário quando acabar também. Se inscreve no canal. A gente promete que não vai botar mulher por um bom tempo. A gente teve recorde de inscrição no canal, tá? Esse mês. Pô, tá quase dobrando já. Cara, bizarro. A gente teve... Tonho, é você aqui ou não? 6 mil inscritos. Você? Ó, R$54, vocês viram? Foi você? Então não fala mais. R$54,90. Manda de novo. Porra, então valeu, ó. Isso aí, tá certo. Tá doa 54 tá e depois. Vai ter filho botafoguense. Vai ter filho Mengão. Vai ter filho Mengão. Vai ser a vergonha da família. Vamos pra próxima. Samanta, boa noite. Ela dormindinho. Samanta Alves. Porra, caralho, é. Colocou uma... Cara, não é possível que você não viesse. Ninguém te avisou que tinha uma pipoca na porra da. Ele que tirou a porra você da foto. Você que tirou? Mas eu ninguém reparou, mano. Só agora reparou. Cara, exatamente. Gente. Esse Lerdão comentou, sim, mas. Porra. Tem que ganhar o prêmio S de fotografia. Exatamente. O Comedy deixou ele post your reply, a fotinha dele no meio. Ele... Nem ela acrescenta em nada. Ele é um. Ele é muito Hobbit. Ele é muito Hobbit. É um Hobbit. Vai tomar no cu. Aliás, teremos um especial de Natal com Comedy. Doencinha Venera deve aqui? Vir também. É, aqui. A polícia já liberou o doença? Já liberou. Deu alvará de soltura. Você tava dirigindo esses dias com o filho dele no banco da frente. Doença Venera. Doença é maluco. Ó, eu vou falar isso porque doença ninguém vai conseguir denunciar ele porque já acabou a história. Ele tem VPN ontem. Da gente. Ele pegando o celular dirigindo. Pô, mané. Caralho. E aí, o meu filho. Aí filmando. Não, já. Engata terceira. Aí, doença tá maluco. Dirigindo. E a criança de 2 anos era assim, vai lá, moleque, ó, papai já apertou aqui o 18:30. Já apertou a embreagem, engata a quarta, vai. Meu Deus. Ele filmando. Caralho. Pô, que isso? Vai ser um caminhoneiro excelente.
Vai ser o filho de caminhoneiro. Filho assim, né? Filho com 8 meses. 2 anos é a idade boa pra aprender a dirigir. Disse o Detran. Quando tu ainda não alcança o pedal, que tu presta mais atenção no caralho, volante, cara. Ele olhando pro celular, eu assim, dirigindo, tipo, filmando ele. Meu Deus. Eu falei, cara, eu achei muito pica essas histórias, meu irmão. Caralho. Eu falei com ele hoje, caralho. Ah, não. Eu ele podia voltar o dancinho. Decoração no stories, decoração. Decoração. Aí parei de filmar porque passei por um buraco. Aí não, né? Pô. A janela tava aberta, deve ter segurado o moleque que tava caminhando pra não voar pela janela. Ser pai é bom demais. Vou dar um call lá pro Marralo. No aniversário de 3, vou dar um call. Ó, dinheiro aqui, ó. Se liga pra passar mal, dou 5 reais, aí, me chamaram. Filho. Danilo de Silva Amaral. Eu sei de todos. Aliás, ainda sobre o Zoro Azul, publicidade mais genial, eles chamaram Caneta Azul. Verdade, chamaram mesmo. Lucas Baixo, 10,90, nem Deus afuna. Não, não vou ler isso, não. Isso é mó vacilo. Que isso, cara. Aí é foda, porra. João do bagulho. Caralho, é. Falou essa merda. É foda. Falou Eduardo merda. Azevedo, 5 reais, segue o quinto. Estamos falando do teu time aí, ó. É, tá, não quer dizer nada, não. Giripau de Giriponga, 5 dólares, ó. Pra falar o quê? Corta o álcool do Totoro pra ir no Ides Norlax. Que isso, tô bem aqui. E se, ele dormiu, toca flautinha. E você tava realmente fazendo isso? Tava falando, tipo, ah, dormir pra. Não, então, o Botafogo ganhou. Pera aí. É, caralho, tava. Falei. Botafogo ganhou, e a gente, líder, tals, eu falei, ah, cara, eu tô feliz, aí, tipo assim, eu pensei, ah, vou dormir, tô tão feliz que eu vou dormir. Foi em maio. Foi 28 de maio, mas você tá comemorando em maio, cara. Eu não comemorei, caralho, eu comemorei uma vitória, não um campeonato. Ela desmaiou, levou a porra da bombinha, passou mal. Eu comemorei a vitória, não um campeonato. Ela comeu muita pipoca, pipoca dá sono, pô. Botafogo tava em primeiro lugar, a gente tava bem, a gente venceu mais uma, filho. Vou dormir aqui, tipo, feliz. Tu deve todo dia rezar por agradecer as certezas, porque o foco era pra ser em tu. Não, mesmo. Mas esse filho da puta... Que isso? Não fala assim, não tem namorado não, como é que ele ele vem sempre aqui, né? Não vai ser parecido. Por causa do certezas, tá todos respingando. Os... Puta que pariu, todos os influenciadores de Botafogo estão se fudendo. Tá nada, o Hélio de la Penha tá felizão lá. Felipe Neto. Felipe Neto. Vamos lá pro próximo, então. Vai. Totoro, primeiro dia... Totoro, um dia após a festa do Brochada. Nunca mais eu bebo em episódios especiais. Não lembro de nada. Ele com a carinha tá cara do Monarca, completamente bêbado, tá eu não lembro de nada. Nunca mais bebi no episódio especial, né? É, você perdeu, você perdeu o melhor episódio, que foi o 100. Você perdeu, você não tá na sua memória. E foi tão... E você não quer assistir porque te dá vergonha angústia. Vergonha. E você não quer assistir porque te dá angústia. Vergonha ali é uma... Por que tu não bota um zoom lá? Tu bota em tela cheia, dá um zoom e vê todos menos você. Pode fazer isso. Não, tu não aparece em momento algum. Dá um zoom no OBS e fica só vendo os outros. Você é boa de aconselhar as pessoas? Dependendo. Qual foi o trauma? Foi um trauma isso, o negócio do Botafogo hoje? Pô, vem mulher, quem te vira um... O que virou de... Programa? Qual foi um trauma semelhante, assim, da sua vida, que você compara a esses do Botafogo? Pergunta de filha da puta. Não, pode deixar, se ninguém quer... vem mulher que os caras viram a Maria Gabriela. Como é que é ser mulher? Tem muita cólica no futebol? Não, porque eu tô introduzindo o quadro. Ah, é o Borichada? Não, vai ter outro quadro, calma, tô introduzindo. Caralho, já passei muita coisa chata, cara. Muita coisa pesada também. Mas isso... Então não precisa, não. É, não, é porque eles não têm... Vamos, então. Das coisas que eu já passei, isso nem se compara. Já te passaram a banda. Você é boa de aconselhar os outros? Sim. Então vamos agora para o quadro Divã do Fogão. Boa. A gente pediu para as pessoas da internet... Ah, esse é bom. Para eles... Mandaram os causos. Contarem os problemas deles, botafoguenses. Caralho. E a gente vai resolver aqui com você, Samar. Todo mundo junto. Divã do Fogão. Caralho, time é ovo de Brasil. Time é ovo de Brasil. Quê? Time é ovo de Brasil, lobo. É o time ovo de Brasil. Não, parece o lobo. Tá, é o Biriba. Vamos pro primeiro caso. Por que ele tá de calça de gosto? Gustavo Cavalcante. Jogo do Botafogo e Palmeiras. Sentei no sofá e comecei a escutar o jogo pelo celular. Decidi não me mover, já que estava dando muita sorte. Tá lá até agora. Meu pai chega com comida, eu levanto do sofá, mas volto para a exata mesma posição. Botafogo começa a tomar os gols. Caralho. A culpa foi toda minha, eu sei. Caralho. Cara, eu sou que nem ele. Mas é bom saber que agora você já sabe quem é o culpado. Eu sou que nem ele. Por que vocês se mexeram então, porra? É, a culpa é dele. Então, porra, parabéns, eu Gustavo. Assim. Você sentiu? A culpa do Gustavo. Teve alguma coisa que você fez, você acha, que falou, pô, essa porra que fudeu o Botafogo? Tem, eu sempre assistia o jogo. Ai, nossa! Olha isso! Isso me pegou muito. Eu assistia os jogos esse ano na Botafogo TV, porque eu trabalho na Botafogo TV. Então eu acabava de gravar e ia pro estúdio. Trabalho na Botafogo TV. Eu também trabalho fazendo live tocando teclado. Valeu. Eu trabalho com NFT. Eu também trabalho apostando no jogo do bicho.
Idiota, cara. Ah, inclusive, amanhã vai dar gala, hein, galera? Não joguem no galo, por favor. Podem me cobrar. Bahia e galo. Bahia e galo, vai dar galo. Cara, cara, então, eu tava sempre assistindo lá na Botafogo TV e era o seguinte, eu assistia numa cadeira que ficava pro vidro no canto esquerdo. Uhum. E aí, aí, no intervalo, vinha o cara do design, ele sentava do lado, e o resto, tipo assim, os apresentadores e o cara do som nos mesmos lugares. Essa, e o Antônio e outro pessoal você em pé atrás. Você esqueceu o nome do seu namorado? Uhum. Não. Você esqueceu? Não. Você olhou e falou o... Jonathan. Esqueceu? Não, eu vou falar. É porque eu não queria falar que... Corta o Lolo, corta o Lolo. Não, é porque eu não queria falar que o Antônio Tricolor tava lá, entendeu? Aí eu pausei. Deu uma pausada, deu uma... Entendi. Porque a galera é chata com isso. Mas enfim, o Antônio estava... Agora é, mas não, falou merda, eu esqueci teu nome, eu falo a verdade. Acabou, fudeu, fudeu. É só chegar com a camisa do fogão, tu vai ter que ir com a camisa caralho, do fogão. Muito pelo contrário, o Antônio, todas as vezes que foi, o Botafogo ganhou. Então eu sentia que a zica não era onde dele. Você tava nos últimos 3 meses? Ah, nunca mais apareceu. O último que ele foi do Palmeiras. Caralho. Mas ele proibiu ele. Mas ele teve que ir embora antes de acabar o jogo. Caralho! Não, então, aí o que acontece? Caralho. Foi no jogo do Palmeiras que eu sempre sentava nessas posições que eu falei. Aí o Antônio e a Luísa atrás de mim, tá, os andando. A Luísa sabe. Ela falou rapidinho. De bate-pronto. Enfim, aí... A Luísa que também é tricolor, né? Botafogo é isso. Aí, cara, o que aconteceu? Quando eu voltei da gravação do lá, galera do Botafogo, tinha um cara sentado exatamente onde eu sentava. Pedro Certeza. O maldito. O maldito é o. É o Pedro. Sendo que era um cara que nunca tava ali. Eu não sabia nem quem era esse cara. E ele peidou naquela cadeira. Eu conheço, ele é flamenguista. Ele é flamenguista. Passou o cu na poltrona. Só que, tipo assim, eu não ia virar pra ele e falar assim, pô, eu sempre sento aqui, superstição, bebê. Eu não ia falar isso. Eu sou a Samanta do Twitter. Deveria ter tido. Te faltou brilho pra falar. Caralho. Eu fiquei na minha, não ia mandar o cara sair por conta de uma superstição. No segundo gol já era pra falar, amigo, levanta. Foi ele? O Serginho Rondjakov? O cabeção. Ele tava no camarote? Era ele que tava sentado na cadeira dela, né? Ele é botafoguense. Era o Serginho Rondjakov? Pô, ele é o verdadeiro culpado pela desgraça do Botafogo. Então, a culpa é do Gustavo. Aí, enfim, foi no jogo do Palmeiras que a gente recebeu a virada. Então a gente não, você. Samanta, viu, também. Ó. Ele que não ficou quieto e o cara que sentou no lugar aqui, eu tinha que sair. Cada um deu broxada um gol. Broxada sinistra e mais passion. Thalita Dúvidas. Olá, broxada, sou botafoguense desde que nasci. Me chamo Thalita. Meu aniversário é dia 24/12. Nossa. E ia fazer de Botafogo. Puta que pariu. Comprei um monte de coisa, mas aí agora em dezembro essa porra. Pra piorar, escolhi vocês de tema agora. Faço isso... Não, desiste. Desiste porque o broxado vai acabar. O Ronaldinho vai derrubar o broxado no Natal. A gente vai o de tema tiquinho. Tinha que ser pipoca. A gente vai de... Tu acha que devia brincar com essa porra? Bom conselho, ser tema pipoca. Tipo, tudo que você deseja. Vamos pipoca. Pro próximo. Tema pipoca, que merda, hein? Não faz. Não faz aniversário. Gente. Pula esse ano. Já é bem zicado. Ano que vem tu faz dois. Faz o tema do... Comemora o Natal, pô. Para com esse negócio de aniversário. Natália, comecei a torcer pra essa bosta de time por causa do meu ex-namorado. Hoje não tenho namorado, muito menos título. Aí tem a história do comedy ali. Aí eu respondo do comedy, post a reply. Oi, nossa, que triste. Mas nosso fogão nossa, vai sair fogão. Dessa. Tá solteira? O cara tá torce pro Gama, lá em Brasília. O cara é de Brasília. É de Brasília. O cara torce pro moto jogo brasileiro. Vai tomar no brasileiro, cu, cara. Não, que o que o comedy vai aprender a usar loló do Rio quando vier pra cá? Aprender. Madureira, especificamente. Madureira. Em Madureira. Vai morar em Madureira. Festa do loló. Caralho, que merda. Você imagina se você por causa de um cara... E mas aí, isso acontece muito, é. Porque, tipo, a pessoa não tem time e namora uma pessoa, pessoa que... Pessoa não, mulher. Mas isso acontece com o cara também, quando a menina é muito fã de um time. Ele é bom. Torce pra caralho. Não, mulher. Caralho, é mesmo, né? Convidado, Samanta, pessoa não, mulher. O torcedor do Atlético, galismo, paixão proibida, doou R$20 e falou, confia no Ponzi, vai dar galo amanhã mesmo. Então é isso. Lucas Baixo, R$10,90. Nem Deus afunda essa cidade, mas que isso. Não lê isso, a gente pulou isso. Mas apaga então, porra. Ah, mas eu não vou aqui na emoção. Marcelo, ele ia falar Marcelo. Eduardo Azevedo, R$5, segue o quinto. Caralho, ele leu também, ele leu também. Caralho, cara. Respeita o Edgar. Ele leu, tá ligado? Leu. Mas qual é o conselho pra Natália aí? Tipo, não tem muito. Desativa aqui, sua você conta. Fudeu, né? Essa história aí. Faz agora, o L. Agora tu vai torcer o Botafogo pro resto da sua vida. Faz assim. Se fode aí. Vira pro lado e dorme. Se fode aí que Botafogo é isso. Vambora. Dá uma olhada pro comedy. Tu vai vir. É meu conselho. Vocês indo pro jogo do Brasiliense, Gama. Rapaz.
Eu Lírico Miranda. Eu Lírico Miranda é um ótimo. Tonelada em burro. Olá, broxada. Me chama Adélio. O meu sonho é ser açougueiro. Ah, vai tomar. Um dia demonstrou minhas habilidades com corte de carne, a cabeça de uma pessoa. Desde então, não consegui me colocar no mercado de trabalho. Que tem a ver com o Botafogo? Gostaria de aproveitar o espaço para pedir uma oportunidade. Tem a ver com o Botafogo? Ele quis aproveitar o espaço. 343. Habilidade com corte de carne. Acabei acertando uma pessoa. Acabei, sem querer. Caralho, Acabei, sem querer. Uma terça-tarde. Caralho, achou o momento oportuno eu agora. Eu com Miranda, eu é muito bom. No Broxada Sinistro. Pô, se tu tivesse girado a faca, é tá melhor. O melhor que me chamo, Adélio. Eu Lírico Miranda. Eu Lírico. Pô, é o melhor nome que eu já vi, mano. Eu li. Tonelada, Tonelada Embu. Cara, tá tudo errado. Siga o Tonelada Embu e siga o Palhacinho Lambilame. Palhacinho Lambilame tá bom. Os histórias que rolaram na CSP, vocês perderam. Foi cinema. E ele parou a porra de um cara vestido de coringa. Cara, isso foi bizarro. E aí eu falei, o que que tá fazendo com o palhaço vestido de coringa? Aí o palhaço vestido de coringa, tá bom. Palhacinho Lamilame. Ah, cara, você não tem noção de quantas pessoas estão me parando na rua para falar, e o palhaço, não, e o Ronaldinho. Não. Hoje eu tava vindo para cá, o cara falou, cadê o palhaço? Já são 3 mil amiguinhos. 3 mil? 3 mil, passou os 3 mil palhacinhos. Ele fez a porra do perfil do palhaço, do Lamilame. Se bater 5 mil, não posta mil, nada. Você tira uma, o mas palhacinho você... tira uma foto com o Ronaldinho? Não, se bater 5 mil, o palhacinho Lamilame volta aqui para comemorar. Volta? Volta aqui, não boa, sei boa, se a gente é. Queria ir de volta aqui, não. O Prefiro Adélio, o palhacinho Lambilame tava Adélio, nervoso. Vem, Adélio. No último episódio é que você não viu, depois cortou. Então é que tava o palhacinho Lambilame. Palhacinho bate-bate. Vocês conheceram? Eu conheci um outro palhacinho que vocês não viram. Palhacinho Armlock. Quase que o Ronaldinho virou uma estrelinha no céu. Na mão do palhacinho Lambilame. Imagina, tu morreu de quê? Pô, palhaço me fudeu. Quem é essa pessoa? Quem é que tá falando isso? Porra, do palhaço me empenou, meu irmão. Eu contava na mão do palhaço. O palhacinho te cabelou, Ronaldinho. Palhaço minguiçou, viado. Minguiçou. No meio do podcast. Ah, Deus. Morri de bobeira. Porra. Dei mole, hein? Puta que pariu. Fala mal do Maduro. Bater criança é mole. Tu viu o vídeo que ele fez? A gente tem dois peitos. Olha, dois peitos, esquerdo e direito. O coração tá do lado esquerdo. Vinicin e Magal são meus amigos, ó, do peito. E o palhacinho Lambilame. Quando eu crescer, eu quero ser que nem eles. Não, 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 por Deus. Eu juro por Deus. Ele toda hora fala só de vocês dois. Se ele vir. É o que teve aqui. Ele é um moleque, ele é um cara de 48 anos. Ele não cresce. Aí ele falou, quando eu crescer. Ele começa a falar só de vocês dois. Agora não vou ajudar. Ah, agora só puto. Tava dormindo. Então, irmão, foda-se. Tava aqui sentado na mesa também. Graças a Deus eu não tava nesse dia, né? Ele falou, quando eu crescer, ele quer ser que nem eu e o Magal. O cara tá com 50 anos. Mas tem o dono da nossa cidade. Tem o dono da nossa cidade, mano. Somado, a nossa cidade somada é a idade dele. Ó, do lado esquerdo, Vinicinho Ronaldinho. E o palhacinho Lambilame tá na cabeça da minha. Eu que não vou morrer pra palhaço de novo. Vamos pro próximo. Vai longe do palhaço. Mexilhão 13. Olá, broxada. Me assumi botafoguense esse ano, mas não conto pra família. Caralho, mano. Esse ano fiz a promessa que ia ajudar o morador de rua toda vez que o Botafogo ganhasse. Até aí tudo certo. Os caras morreram. Mas já tem dois meses que o mendigo vem na minha casa pedir comida e eu mandei ele pros caras. Caralho. Chega, mano. Vai se fuder, Tiquinho. Caralho, mano. Põe a culpa no Botafogo, o mendigo lá. O Givaldo. Vai lá no Milton Santos. Aí, é isso. Samanta, gostou dessa participação? Não. Não. Nunca mais ela vem. A foto vai sumir. Dá um recado aí pro Pedro Certezas. Valeu, Certezas. Olha valeu. A merda. Tá uma merda. Era pra ele estar aqui, né? Vocês botafoguenses têm um grupo no WhatsApp ou não? Tem 15 acho pessoas. Não. Não, na verdade eu tenho só que, não com os influencers, meus amigos mesmo uh-huh de torcida. Ah, deve ser chato de modo influenciador do botafoguense conversar. Agora tá chato. Mas eu não sei nem, tipo assim, eu não sei se rola uma treta de influência com influência. Não, pior que não. Do Botafogo acho que não existe. Eu sou de todos os times do Rio, eu já participei. Se fuder. Eu posto de todos os times. Eu até foto com camisa Cuiabá já. Do Palmeiras. Até do Nova Iguaçu ele já foi fazer treino. Queria... Na feira com tudo. Doutor, faz a declaração pro Ronaldinho pra ele te colocar do lado esquerdo do peito.
Ronaldinho, me coloca aí nesse lado esquerdo. Eu sei que você é de esquerda, que nem a gente. Então entra aí, vem com a gente. E coração de criança é maior. Coração de criança é inchado de tanto amor. Eu sei que você é de esquerda, eu sei que você é de esquerda. Esse negócio de lado esquerdo do peito, meu irmão, é trambico maduro. É três. Trambico, moleque, velho, é trambico maduro. Pô, isso aqui foi muito bom. Faz o L. Arroz é R$50. Absurdo. Ah, eu queria anunciar que sexta-feira teremos Martina Beissola do Privacy. Ih, a Semana das Mulheres. Tá correto. Semana que vem, pela primeira vez. Num podcast. Exatamente. Sexta-feira vai ser a primeira mulher que a gente vai ter aqui no programa. Primeira mulher que estaremos. Tá, mas eu vou encher de loló e vou dormir. Eu falei, quer vir ela? Não, tô fora. Não, eu falei, não, tô de boa. É, tá de boa. Agora não pode ser mulher esse programa. Não, já chega. Uma só tá bom. Acho que a cota foi batida. Rivalidade feminina é um negócio muito sério. A gente tem que conversar sobre isso. Vai ser o tema do episódio de sexta-feira. Minha mulher falou que é vinho. Eu falei, vida. Não pode. Tá tendo problema. Rivalidade feminina é o tema de episódio de sexta-feira. A gente vai pra trancar o... Moleque, eu vou vir acorrentado aqui. Pra minha mulher não imaginar nada. Eu queria falar que sexta-feira vai ter esse episódio mais que incrível. Vamos fazer uma reunião boa de roteiro? Eu queria perguntar se na sexta-feira eu posso trocar de lugar com o Totoro. É, não, eu queria ficar. Não pode. Eu não queria ficar em contato visual com ela. Não pode, vai ser do mesmo cidade. Tem que manter essa distância. Oi? Que isso? Eu tenho medo de mulher, naturalmente. Só que a Martina, ela foi no programa do Redcast, ela deu em cima do Paulo Kogo diretamente, mano. Imagina lá com o Totoro, faz um estrago. Vai dar pra mim. Vai dar em cima de pra mim. Pera aí, calma. Calma, calma. Cresce. Eu respeito muito as mulheres. Martina, eu sou homem e eu gostaria de pedir desculpa. Eu já errei várias vezes e me perdoa, por favor. Nós homens cometemos muitos erros. Esse foi apenas um nesse mar de erros que todo homem erra. Então, por favor, me perdoa.